isso. Requerimento de comissão. Todos que eu Requerimento de comissão 419 de 2023, as deputadas e os deputados requerem que seja realizada audiência pública para debater as condições de infraestrutura das unidades da Universidade Estadual de Minas Gerais no estado de Minas Gerais. Requerimento 420, que seja realizada audiência pública para cobrar as nomeações dos candidatos aprovados em concurso público e a criação de novos cargos públicos para professor de educação superior para as uni unidades da Universidade do Estado de Minas Gerais. Requerimentos, deputada Beatriz Cerqueira, Macaé Varis, Lohana Betão e professor Cleiton. Requerimento 421, que seja realizada a audiência pública para debater os impactos do projeto de Lei 358 de 2023, de autoria do Governador do Estado, para os serviços públicos da educação básica, visto que a proposição trata da reforma administrativa do Poder Executivo Estadual. Requerimento de autoria da deputada Beatriz Cerqueira, Macaia Evaristo, Lohana, obrigada, e do de, dos deputados, professor Cleiton e Betão. Requerimento de comissão 443. De autoria dos deputados Beatriz Cerqueira, Macaé Vares, Lorrana, Professor Cleiton, Betão, Leninha, Leleco Pimentel, André de Jesus, Dr. Jean Freire, Celinho do Citrocel. Os deputados e deputadas requerem que seja realizada audiência pública para debater os impactos do Projeto de Lei 359 de 2023, de autoria do Governador do Estado, que transfere as competências da Fundação Educacional Caio Martins para a Secretaria de Estado da Educação, culminando na consequente extinção da Fundação. Requerimento 450 de 2023, de autoria das deputadas Beatriz Cerqueira, Macaia Varisto, Lorrana e dos deputados Professor Cleiton e Betão. Requer que seja realizada audiência pública para dar continuidade às discussões da reunião extraordinária desta comissão, realizada em 8 de novembro de 2022. Em relação à necessidade de alteração da legislação estadual a partir da emenda à Constituição 108 de 2020, que estabeleceu o Fundeb como fundo permanente, alterou os critérios de distribuição e repasse do valor devido a título de complementação da União e trouxe alterações sobre a distribuição do ICMS para os municípios na área da educação, bem como para debater os impactos das perdas do ICMS educacional para os municípios por ausência de alteração da legislação. Requerimento de comissão 400 e, perdão, 332, de autoria do deputado Cristiano Silveira, que seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação, pedido de providências, para apresentar informações a respeito da ausência de disponibilização suficiente de vagas nas turmas iniciais. Do ensino médio nas escolas estaduais para absorver a demanda de matrícula de estudantes concluintes do ensino fundamental, bem como promover a regularização desta oferta, especialmente diante dos casos relatados nos municípios de Alfenas, Mariana e Carmo do Paraíba. Requerimento de comissão 341 de 2023, de autoria da deputada Lohana requer que seja encaminhada à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão e à reitora da Universidade do Estado de Minas Gerais pedidos de informações nos termos abaixo delineados: a) informações através de relatório que contém as convocações realizadas para o cargo de professor universitário da UENG, constando cargo, função, unidade de exercício, município, se vínculo em substituição, como licença maternidade ou licença saúde, ou cargo vago; não há professor vinculado ao cargo para o exercício do ano de 2023; b) Seja informado se há cargo vago ou substituição não preenchidos através de convocação e havendo o número destes, constando cargo, função, unidade de exercício, municípios e se é em cargo vago ou substituição para o ano de 2023. C. Seja informado se há professores aprovados e não nomeados dentro das vagas ofertadas em edital ou fora delas em algum dos editais de concurso público vigente, em conformidade com a Resolução CEPLAG-UENG 10.504, de 27 de janeiro de 2022, que dispôs sobre a suspensão de prazos de validade de concursos públicos das universi da Universidade do Estado de Minas Gerais, estabeleceu novos prazos de validade após o fim do estado de calamidade pública decorrente da pandemia 19, da COVID-19. D, seja informado quantas nomeações foram realizadas em cada um dos editais vigentes, constando com cargo, função, unidade de nomeação, município. E. Seja informado se houve atos que tornaram sem efeito as nomeações publicadas, devendo identificar cada um deles com cargo, função, unidade, nomeação, município. F. Seja informado o número de cargos de professor universitário criados em lei. G. Seja informado o número de cargos de professor universitário providos através de concurso público constando cargo, função, unidade de exercício município. H. Seja informado o número de cargos de professor universitário, providos através de convocação, constando cargo, função, unidade de exercício e município. Requerimento de comissão 343, de autoria da deputada Lohana, que seja encaminhada à reitora da Universidade do Estado de Minas Gerais, pedindo informações acerca do número de mais estudantes matriculados em cada campus da UENG. Requerimento de comissão número 344, de autoria da deputada Lohana, seja encaminhada à Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão e à Universidade do Estado de Minas Gerais, pedido de providências para que promova a, a convocação e, nome... e respectiva nomeação dos candidatos aprovados no concurso público, regido pelo edital 2 de 2019, para o provimento efetivo de cargos de carreira da educação, de professor da educação superior, nível 4, grau A, para atuação na Universidade do Estado de Minas Gerais, tendo Vista a realização reiterada de contratação temporária sob o regime de convocação de diversos candidatos já aprovados no respectivo concurso demonstra a necessidade de nomeação dos respectivos candidatos, já que os contratos temporários devem ocorrer dentro de um regime excepcional e sua reiteração aponta a habitualidade da necessidade de serviço, o que afasta tal excepcionalidade e configura, portanto, verdadeira precarização do trabalho docente. B, considerando a pandemia, COVID-19, o concurso público regido pelo edital 2 de 2019, de 15 de fevereiro de 2019, para o provimento de cargos da carreira de professor de educação superior nível 4, grau A, para atuação na Universidade do Estado de Minas Gerais. Homologado em 11 de fevereiro de 2020, teve seu prazo de validade suspenso em 20 de março de 2020, tendo sido retomado em 1º de janeiro de 2022. Neste contexto, restam inegáveis os impactos sociais, econômicos e, especialmente, os impactos causados ao ensino. Requerimento de comissão 345 de 2023, que seja encaminhada à reitora da Universidade do Estado de Minas Gerais, informações relativas à taxa de permanência dos alunos da UENG Campos de Vinópolis e o número de bolsas, auxílios disponibilizados por essa universidade visando o combate à evasão escolar. Requerimento de autoria da deputada Lohana. Requerimento de comissão 346, que seja encaminhado à reitora da Universidade Federal de Ouro Preto, pedido de informações relacionadas à moradia socioeconômica disponibilizadas aos alunos da Universidade Federal de Ouro Preto nos termos que abaixo passa-se a expor. Ah, considerando que até o mês de setembro de 2022 a universidade realizava o pagamento integral das despesas relativas à energia elétrica dessas moradias, realidade que foi modificada com a portaria Praça 88 de 2022, que estabeleceu um valor fixo de auxílio por moradia para o custeio dessas despesas relativas à energia elétrica, solicita-se que seja informado o motivo que justificou a alteração através da portaria supra mencionada. B. Seja informado se há possibilidade de retorno ao cenário anterior, qual seja de que a universidade retome o pagamento integral das despesas relativas à energia elétrica das moradias socioeconômicas, sobretudo considerando esta medida como importante para a permanência dos estudantes das moradias e, por conseguinte, da universidade seja informada acerca da viabilidade de um levantamento de infraestrutura atual das moradias socioeconômicas e estabelecimento de um cronograma de avaliação para a recuperação da infraestrutura da casa. é de autoria da deputada Lorrana. requerimento 350 de autoria do deputado Lucas Lasmar, que seja Formulado voto de congratulações com a professora a doutora Débora Carvalho Malta por figurar na Plataforma Internacional de Pesquisa Acadêmica em segundo lugar em escala nacional. Requerimento de comissão 470. De autoria do deputado Celinho Citrocel, que seja realizada audiência pública para debater a importância dos sindicatos professores do Estado de Minas Gerais, Simpro Minas, na educação em nosso Estado, quando da passagem de seus 90 anos de fundação e da luta em defesa dos professores da rede privada. São esses requerimentos. Indago aos colegas se desejam destacar para votar algum requerimento em separado ou se podemos fazer a votação em bloco. Faremos a votação em bloco. As deputadas que concordam com estes requerimentos permaneçam como se encontram. Os requerimentos foram aprovados. Passo à presidência dos trabalhos, à deputada Macaia Varisto, para votação de requerimento de minha autoria. Requerimento de comissão, número 373 de 2023. Excelentíssima senhora presidente da comissão de educação, ciência e tecnologia, a deputada que este subscreve, requer a Vossa Excelência, nos termos regimentais, seja realizada audiência de convidados para proceder à entrega do diploma referente ao voto de congratulações com Ailton Krenak, por sua indicação à Academia Mineira de Letras, primeiro indígena a assumir uma cadeira em academias no país. Gente, todos esses requerimentos de autoria da deputada nossa. Presidente dessa comissão, Beatriz Serqueira. A deputada, requerimento de comissão número 395 de 2023. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 103, inciso 3, a linha E, do regimento interno, seja encaminhado à secretária municipal de educação, em Otone, pedido de informações para que seja esclarecido de que forma é prestado o transporte escolar. Aos alunos da comunidade rural da Vila da Esperança, matriculados na Escola Estadual da Cabeceira de São Pedro, informando os horários de embarque e desembarque, nos trajetos de ida e retorno da escola, bem como qual o horário de aula destes alunos. Requerimento de comissão número 396 de 2023. A deputada que subscreve requer a Vossa Excelência nos termos do artigo 103, inciso 3, alínea A, do regimento interno seja encaminhada à Secretaria de Estado da Educação, pedido de providências para que seja feita a reforma e cobertura da quadra esportiva da Escola Estadual Guerino Casa Santa, localizada em Ouro Fino, conforme moção de apelo número 4 de 2023, aprovada pela Câmara Municipal em 23 de fevereiro de 2023, e encaminhada à presidência dessa comissão por meio do ofício da presidência número 196 de 2023, anexo. Requerimento de comissão, número 397, de 2023. A deputada que subscreve, requer nos, artigo, nos termos do artigo 103, inciso 3, a linha C do regimento interno, seja formulado o voto de congratulações com a professora doutora Débora Carvalho Malta, da Escola de Enfermagem da Universidade Federal de Minas Gerais. Por ter sido considerada a segunda melhor cientista do Brasil, segundo o ranking da plataforma internacional, research.com, vou ficar devendo aí o inglês, requer ainda seja dada a ciência dessa manifestação ao Departamento de Enfermagem Materno-Infantil e Saúde Pública da Escola de Enfermagem da UFMG, na Avenida Alfredo Balena, 190 Santa Efigênia, Belo Horizonte, CEP 130 100, Minas Gerais. Requerimento de comissão número 398 de 2023. A deputada que subscreve requer nos artigos do artigo 103, inciso 3, a linha C do regimento interno, seja formulado voto de congratulações com a Comissão Mineira de Folclore pela comemoração de 75 anos de sua fundação e a importância do folclore na educação. Como promoção do desenvolvimento integral dos estudantes a partir dos estudos das tradições, culturas, costumes, artes e técnicas que expressam as maneiras de pensar, sentir e agir do povo. É quer ainda seja dada a ciência dessa manifestação à Comissão Mineira de Folclore na Rua Pires da Mota 202, Mar de Gertudes, Belo Horizonte. Algum deputado ou deputada quer destacar algum requerimento para votar em separado? Quero é, não. Obrigada. Em votação, os requerimentos. As deputadas e os deputados que o aprovam permaneçam como se encontram. Requerimentos aprovados. Quero devolver à presidência a presidência à deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputada. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública. Esta audiência tem a finalidade de debater a destinação de recursos extraordinários recebidos e a receber pelo Estado por meio de precatórios decorrentes de decisões judiciais relativas ao cálculo nominal por aluno na distribuição de recursos do Fundef e Fundeb pela União. Nós registramos a presença e convidamos para compor a mesa do debate desta audiência, Túlio de Souza Gonzaga, superintendente central de planejamento e orçamento da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, representando a Luísa Barreto, secretária de Estado de Planejamento e Gestão. Bem-vindo, Túlio, obrigado pela presença. Convidamos Fernando Antônio França, assessor chefe de relações institucionais da Secretaria de Estado de Educação, representando o secretário Igor de Alvarenga Oliveira. Também seja bem-vindo, Fernando. Convidamos Valmir Peixoto, procurador do Estado de Minas Gerais, representando o advogado geral do Estado, Sérgio Pessoa. Bem-vindo, Valmir. Convidamos também Diego Severino Rossi, economista e coordenador técnico do DIESE, da subseção do Também agradecemos a presença aqui conosco. Conosco aqui, eu também quero, além de registrar a presença, convidar para compor a mesa dos trabalhos, Denise de Paula Romano, coordenadora geral do Sindiúti, Minas Gerais. Vários profissionais da educação acompanham essas discussões, os trabalhos aqui desse importante debate, seja presencialmente, aqui no auditório José de Alencar, seja também pelas redes da TV Assembleia, aqui da nossa Assembleia Legislativa. Então, mesa composta. Nós vamos iniciar os trabalhos. Eu pergunto aos colegas se algum deputado deseja fazer uso da palavra antes da explanação dos nossos convidados e convidadas. Todos nós acho que queremos ouvir, mas me permitam então registrar que esse é o segundo debate que a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia realiza sobre este assunto. Nós realizamos uma audiência pública no ano passado, se eu não me engano, no segundo semestre tratando exatamente sobre o pagamento dos precatórios do Fundef. Essa é um assunto de extrema relevância para a educação e para os profissionais da educação, que não é segredo para ninguém, lamentavelmente, a gente enfrenta muitos problemas ocasionados exatamente pelo não cumprimento das funções, seja do Fundef e seja agora do Fundeb. Vale lembrar que o governo do Estado finalizou 2022 com quase 2 bilhões de reais do saldo da conta do Fundeb, enquanto negou a categoria, o reajuste do piso salarial profissional nacional de 33%, além de judicializar. Toda a legislação do piso salarial, que hoje a legislação do piso encontra-se em julgamento no Tribunal de Justiça, e judicializou o que a Assembleia votou dos 33%, é, que é o reajuste do piso salarial profissional nacional. Nós havíamos, na oportunidade do debate do reajuste, é, demonstrado que o Estado tinha recursos para custear o pagamento do reajuste do piso salarial, e esses, isso foi se confirmando com sucessivos. É, com as sucessivas demonstrações de relatórios fiscais, onde a gente visualizava que os recursos estavam lá e deveriam ter sido empregados ao longo do ano na valorização dos profissionais da educação. Então, estamos aqui mais uma vez debatendo algo fundamental. Que é a questão dos recursos do Fundef, agora do Fundef, a necessidade da valorização dos profissionais da educação. E eu fiquei muito feliz, porque soube, o pessoal do governo que está aqui vai poder nos confirmar exatamente os valores, mas me parece que na última reunião do Conselho Estadual do Fundeb, inclusive, já foi dito de valores que os profissionais da educação receberão aqui no Estado. Então, rapidamente, nós resolvemos marcar essa audiência para que, formalmente. Não, né, Em ambiente privado, em ambiente que a gente não tem, que não, sei, não tem acesso de todos. Em audiência, o governo nos informe os valores que serão pagos aos profissionais de educação, quando esses valores serão depositados, quais profissionais da educação receberão estes valores, qual que é o cronograma. Não é de pagamento, os critérios utilizados pelo Estado para organizar esse pagamento para os profissionais da educação. Então, a nossa expectativa ela é muito positiva, de que nós tenhamos uma audiência propositiva e que nós tenhamos informações que possam ser compartilhadas com toda a sociedade mineira, mas muito especialmente com os profissionais da educação. Então, eu vou passar a palavra, eu queria que vocês me dissessem, na ordem dos representantes do governo, qual é a ordem de fala. Que vocês preferem? A Já é que manda, né? É, nós vamos ter, então, primeiro o Valmir, depois. Você é o Túlio. Depois você é e depois secretaria. Vocês dividiram as boas notícias em três partes, né? Cada um vai dar um pedaço dela. Ok. É, e vou passar para o Diego. O Diego sempre nos acompanha economista. É, coordenador técnico do DIES, ele traz informações técnicas que vão subsidiando, inclusive, o debate. Então eu passo as considerações para o Diego, na sequência para o Valmir Túlio Fernando, para que possamos debater é, algo que é muito importante para para a sociedade mineira, né, que são recursos que a categoria espera, ansiosa que sejam aí compartilhados com os profissionais da educação. Então, Diego, obrigado pela presença. Com a palavra para as suas considerações. Bom dia, deputada Beatriz. Cumprimentá-la e agradecer pelo convite. Cumprimentar a deputada Lohana, a deputada Macaé, o deputado professor Cleiton e os representantes do governo que estão aqui presentes, né? Como a deputada disse, no segundo semestre do ano passado, foi se não me engano foi em novembro, teve uma audiência pública que foi dita como é que estava a situação, né? Que estava o processo judicial e acredito que o Dr. Valmir vá explicar como é tá essa situação. Então essa parte, né? Eu vou passar um pouco para frente. Pode passar, por favor, porque fica a questão do vocês atualizarem essa informação. Pode passar? Pode, pa pode passar mais uma? Mais uma? Diego, mas se você quiser explicar de novo a questão ah. do Fundeb, eu acho que é pedagógico. Está jóia. Às vezes tem alguém que está ouvindo essa audiência que não deu a passada. Está jóia. Então, vale pena, então pode voltar, é. por favor. É. Então, o que que acontece? A questão do precatório do Fundef, a gente tem que lembrar que o Fundef, tanto o Fundeb, foram foram um fundo criado para poder financiar, principalmente, a valorização dos profissionais que trabalham na educação. No caso do Fundef, que era, foi até de 96 a 2006, eram os profissionais do ensino fundamental, que trabalhavam os profissionais do magistério. e Depois, em 2007, veio a realização do Fundeb, que também tratava da valorização dos profissionais do magistério ainda, né, mas abrangendo toda a educação básica, ou seja, desde a educação infantil até o ensino médio. Mas o que aconteceu nesse período? Aconteceu que, quando o tinha a portaria que tinha determinação do valor mínimo anual por aluno, né, o cálculo era feito e a União, naquela época, alterou a fórmula de cálculo. Né? E aí o Ministério Público de São Paulo. Ele, no Ministério Público Federal de São Paulo, entrou com a ação para poder recorrer dessas questões de, de fazer essas diferenças. Então, é um processo que vem se alastrando há bastante tempo. Então, o que, o que foi feito desde então? Então, vários estados, então, cada ente, para ter direito a receber o precatório do Fundo ele tem que entrar com uma ação contra a União. Então, ou seja, se tem aqui algum. Algum representante de alguma prefeitura, que não se sabe se vai receber, então você tem que procurar, junto ao município, se a prefeitura entrou com essa ação. Porque não é assim: a União, a Justiça determinou, por exemplo, que o Estado de Minas Gerais vai receber. Assim que foi. Feito o pagamento, é um recurso do governo do Estado. O governo do Estado não tem que transferir recurso nenhum para a prefeitura. Se a prefeitura não recebeu, é porque ela, ou ela não entrou na ação, não entrou com a ação, ou ainda não foi julgado a ação. Que, inclusive, no site do Tribunal de Contas da União já tem a listagem de algumas prefeituras que já receberam. Né? No final da minha apresentação vai estar o site disponível, Então e como a apresentação vai estar no site da Assembleia também, então é, é fácil de vocês consultarem. Aqui né? em casos de Minas Gerais, são 34 prefeituras prefeituras que, que já tiveram ganho de causa, né, que já receberam o recurso. Né? Pode passar, por favor. Mais uma. Aí mais uma. E o que aconteceu? Nesse período todo, né, sempre, sempre teve várias indecisões quanto à utilização dos recursos do precatório do Fundef. Então, você, tinha, você teve várias acordos do Tribunal de Contas da União, mas, a partir de 2020, começou a ter algumas legislações a respeito né, de como seria a, a forma de utilização. Então, a gente tem essa primeira lei, a 14.057, né, que aí era disciplina a forma de pagamento dos precatórios federais. Né, aí, como um todo, tinha a parte referente a, a, ao, Funde, ao FUNDEF, né, que, garantindo a utilização da forma como era aplicado à legislação antiga, né, que no mínimo 60% dos recursos do precatório do Fundeb deveriam ser destinados ao pagamento do, dos profissionais do magistério da época. Né, pode passar. Aí também teve os critérios da emenda constitucional 114, né, que dá prazo, os parcelamentos anuais, para, todos faz para a União pagar todos esses precatórios. Também nele você tinha a questão da representação da garantia que. O mínimo da utilização do recurso é de 60%, que já chegou uma época. Por que, que eu estou falando isso? Que teve uma época, um período em que o Tribunal de Contas da União vedava a utilização dos precatórios do FUNDEB para pagar a remuneração. Mesmo que seja indenizatória, teve um período em que ela era vedada. Então foi uma discussão ao longo de muitos anos de como ser utilizada. Pode passar. E uma das mais recentes, que é a 14.325. Que ela já vem com alguns critérios mais específicos de como serão utilizados esses recursos. Então, o que acontece? No caso, aí é dividido em duas partes, porque a gente tem a definição de profissionais do magistério e definições de profissionais da educação básica. Então, na realização do Fundef e a do antigo Fundeb, a gente tem profissionais do magistério. Quem são esses? São todo mundo que trabalha. Na sala de aula e em apoio à sala de aula. Então, professores, né, coordenadores. Então, todos esses aí entrariam nessa questão. Os profissionais da educação básica, agora com a legislação de 2021, né, abrange todo mundo que trabalha na, na educação. Então, ou seja, a partir de 2021, né, caso tenha algum precatório do. FUNDEB, aí todas as pessoas que trabalharam nesse período serão contempladas. Agora não. Os pecatórios do FUNDEF e do antigo FUNDEB são só para os profissionais do magistério, tá? Então vamos deixar claro que alguns cargos como os auxiliares serviços gerais, é, que é o ASB, não não tem direito a recebimento dos pecatórios do, do FUNDEF, do tá? Porque eles não se enquadram com profissionais do magistério. Então, são pessoas, qualquer trabalhador, seja ele concursado, contratado, que trabalhou, teve um vínculo com o governo do Estado, durante o período, no caso específico do Fundef, né, de 1996 a 2006, mas se não me enganação é a partir de 90, 98, não é isso? O período? Tá. Então é isso mesmo. Então, de 90, todo mundo que trabalhou teve algum vínculo. De 96 a 2006. No Estado vai ter direito a esse recebimento, né, caso o Estado venha a ganhar, a receber esse recurso. Né. Pode passar, por favor? E aí, no caso, do, do, a partir dos profissionais de educação básica, abrange todo mundo, né? lembrando né, que tem que ser cargos que estejam na carreira da, da educação, do período. Né? Porque a gente teve uma mudança de legislação é, em 2004, né, que teve um novo plano de carreira, então, aí tem que também ver o, a legislação anterior para ver como é que estava a carreira. Então, às vezes, se tem gente que trabalhou na educação se enquadra como profissional, pode, pode se enquadrar, mas o cargo não existia na carreira do magistério, essas né? pessoas também po podem ficar de fora. Né? Não sei se. Esse pelo menos é o entendimento que, que eu tenho, mas isso aí é a questão de ver como é que o Estado também está vendo essa situação. É. Pode passar, por favor. E aí também lá determina qual será o valor, como que seria feito ah, o pagamento desse valor para... a... Essas pessoas que teriam direito. Né? Então, lá especifica que é proporcional à jornada de trabalho e aos meses de efetivo exercício no período. Então, se a pessoa foi, por exemplo, um contratado que teve seu contrato iniciado no meio do ano, né? então vai ser proporcional aquele período que ele trabalhou. Então, não é porque trabalhou né, o período todo, não. Tá? As pessoas que estavam de licença, mas. Nas licenças que se enquadram ainda em efetivo exercício, o período de licença também é contado para esse cálculo. E tem também a questão que também fala que, no caso, pode ser também no pessoal dos demais profissionais da educação básica, desde que eles sejam trabalhadores, portadores de diploma de curso técnico ou superior na área pedagógica ou afim, como lá vem falando o artigo 2 da lei 14.325. né? Esse pagamento ele tem caráter indenizatório, ou seja, ele não é incorporado à remuneração nem à aposentadoria. Né? E também define que, que, além desses critérios mínimos que a legislação coloca, né, que uma lei específica em cada, em cada ente, em cada governo, vai determinar como é que vai ser distribuído. Né? Então, ou seja, ainda tem margem de, de. que não vai ser só isso, pode ser que venham propostas com é, mais situações, mais critérios, além disso. Né? Igual teve ano, é, ano passado, ano passado, no um ano que, em 2021, teve a questão do rateio, né? vários lugares utilizaram mais ou menos isso proporcional, proporcionar jornal de trabalho tudo mais. Aqui no Estado teve, teve algumas cargas que ficaram de fora, mas depois, em um acordo na Justiça, incorporaram. Mas, assim, critérios têm que ser ditos, provavelmente não serão só esses que estão esse que tá na legislação. Pode passar, por favor. E é. aqui também tem a questão de penalidades. Né? Que o repasse do precatório né, será suspenso pela União. Ó, repasse de transferências voluntárias. O que, que é isso? São os convênios. Os convênios que não são é, constitucionais ou legais. Né? Tipo, o, o PINAI o é um, é um, tem uma legislação própria, então isso daí não é considerado uh, uma transferência voluntária. Então esse vai continuar, mas outros. Caminho da escola, outros programas que o governo federal vem a ter, esses poderão ser suspensos caso o, o, o governo do Estado ou as prefeituras não é, descumprirem as regras previstas nessa legislação da 14325 e na legislação da local, né, que pode vir a ser, vir a ser colocada, né, fazendo uma ressalta, é uma ressalva que a própria legislação diz que essa penalidade também vai ser se descumprir. Os percentuais definidos aos profissionais da, do magistério e aos demais profissionais da educação. Ou seja, então ela deixa entender né, que pode ser definido um percentual para pagamento de quem não é profissional do magistério. Os valores, que podem ser critérios diferentes e tudo mais, aí é uma decisão de convateralização. Mas a realização ela deixa em aberto essa situação. Pode passar, por favor. E por que eu estou falando isso? Porque eu queria mostrar, não sei se vocês que estão aqui na na plateia vão conseguir enxergar direito. Eu fiz um levantamento dos dados disponíveis que tem, né, sobre o percentual que foi aplicado do Fundeb em relação ao mínimo definido em lei, ou seja, 60% até 2020 e 70% até 2000 a partir, e 70% a partir de 2021, e uma comparar que é o que a legislação permite, né, Isso não significa que o recurso do Fundeb foi utilizado só para só para esse pessoal, né? então por exemplo, você pega aí um ano qualquer aí pegar 2020, né? Aqui ainda era 60%, o mínimo era 60%, o governo aplicou 68% com os profissionais do magistério. Mas quando você pega o total das despesas com folha de com despesas de pessoal com a fonte Fundeb e compara com a receita que foi recebida, por exemplo, o governo do Estado, em 2020, gastou até mais do que os 100%, né? devido a saldos de anos anteriores, isso pode ocorrer. Então, o que eu estou querendo mostrar com isso aqui? Porque é prática comum do governo do Estado, independentemente de qual gestão que seja, então a gente pega aí de 2002, a gente tem gestão. É, Aécio Neves, duas da Neves, Anastasia, Pimentel e Zema. Então, partidos diferentes, governos diferentes, que tem a prática de, em média, nesse período todo, de gastar é, 90% do recurso do Fundeb com o pagamento de pessoal, tá? Então, e seja aí com o um mínimo de 70% dos profissionais do magistério da educação básica e os demais profissionais. Isso aí, é, então, é uma coisa que a legislação sempre permitiu. Mas para cálculo, então, por exemplo, assim, ó, eu tenho que gastar 70%, tá, eu, pago, eu pago o salário dos ASBs com o recurso do Fundeb, mas na hora de calcular o mínimo de 70%, o salário deles é tirado fora e não entra no cálculo. Então, por isso que você tem essa diferença. Você tem uma média do Estado gastar 70% com a remuneração mínima, 73%, e com a folha toda, né, o recurso do Fundeb utilizado em cerca de 93% com a folha de pessoal como um todo, né, com todos os profissionais, todos os trabalhadores, trabalhadoras de educação das, do Estado de Minas Gerais. Pode passar, por favor. Né? E aqui a gente vem com algumas sugestões, assim, né, ideias para a questão do debate, né, porque como a própria lei, né, ela fala que o mínimo que tem que ser utilizado é 60% no caso do Fundef até 2020, né, e mínimo de 70% até é, a partir de 2021. Né? E o Ente ele pode optar, então, gastar 100%, pegar todo o recurso e gastar com só os profissionais é, do Magistério ou da, da Educação Básica. Ele pode fazer isso, porque são os critérios da legislação da época. Como também ele pode optar por gastar um mínimo de 60% ou 70%, né, pegar os outros 40%, fazer investimento, ou 30% investimento, ou pegar os outros 40% e 30% e fazer aplicação de pagamento para os demais profissionais da educação básica. Isso é uma opção, porque são os critérios da legislação e a Lei 14325 também é, deixa entender isso. Né? Então, o que eu estou querendo dizer é assim: o governo do Estado, na legislação específica, por exemplo, ele pode vir a determinar assim: olha, então eu vou gastar o um mínimo de, no caso do Fundef, o um mínimo de 60% com os profissionais do magistério, ah, vou gastar. 30% com os demais profissionais, para dar mais ou menos a média lá dos 90% na média histórica, e deixe mais 10% para fazer investimento em escola. Isso pode estar na legislação. Né? Porque são critérios, se quiser colocar percentual, pode. Só não pode ser inferior ao, ao, ao percentual mínimo de 60%. Então, o recurso do Fundeb ele não precisa ser exclusivamente só dos profissionais do magistério. Ele pode ser de toda a categoria e pode ser também para investimentos em escola né então as, as, as regras continuam as mesmas como eram antes e como sempre foi feito né pode passar por favor né E também é uma questão para a transparência né dos, dos recursos do fundeb né que já tramita já foi apresentado aqui na casa um projeto de lei o 3569 né em casa é 2022 tem um dois a mais aí que trata da criação do portal da transparência exclusivo do Fundeb, né? que o nome lá no, no projeto de lei é o Fundeb Transparente, que é para facilitar, né? porque hoje, se você for buscar no portal de transparência do Estado os recursos do Fundeb, quem não tem habilidade ou está acostumado a mexer, tem que fazer vários passos. Né? E o portal de transparência, pelo que eu entendi, do projeto de lei, é para facilitar isso, onde a pessoa consegue ver ó, o recurso do Fundeb está sendo utilizado dessa forma. Então, já tem um projeto de lei, às vezes. Criar uma emenda a esse projeto de lei para poder colocar a execução dos precatórios do FUNDEF disponíveis lá para todo mundo poder consultar e ajudar na fiscalização do controle social dos recursos do Fundef. Uma outra coisa que aí eu não vi nenhuma legislação informando, eu posso ter passado batido, que seja criado para facilitar a vida de, de todo mundo é igual agora, depois de anos, né, os recursos do Fundeb agora vão ficar exclusivamente numa conta específica, né, que isso aconteça também com os recursos do precatório do, do Fundeb, que o Estado abra uma conta específica para, quando for depositar, depositar lá, entendeu? e movimentar lá, fazer os pagamentos tudo via lá, e não misturar com outros recursos, né, para ajudar na questão da transparência. Né? E também, né, por ser recurso do Fundeb, né, que seja atribuído porque hoje na, no decreto do governador da criação do conselho do, do Fundeb não tem essa prerrogativa do conselho acompanhar fazer o papel dele como se fosse naquela de acompanhar e também coloque o conselho estadual de acompanhamento e controle social do Fundeb para estar recebendo informações e também acompanhando a execução a distribuição desses recursos né, para ajudar né, nessa transparência é o que todo mundo que os recursos públicos sejam devidamente fiscalizados e aplicados de maneira é, correta, e eficiente, né? eficiente e aí pode passar. E aí para aquelas pessoas que têm interesse de saber se seu município já entrou, já recebeu, né, porque entrar com uma ação isso não tem como. Bom, eu não sei aonde, eu não consegui encontrar onde, aonde acessar. Né? Mas aqui dois municípios que já receberam tem essas informações e e o que eu te, tinha para estar é, passando isso é, o que é isso: né? que o recurso do pecador do Fundeb, pelas legislações existentes, permite que ele seja distribu distribuído para todos, se for, se for de interesse do Estado. Né? É, uma, é um projeto de lei que vai ter que ser encaminhado para a Assembleia para poder estar determinando todas as regras de como serão pagos, né? e que a utilização dele é da forma como pode ser hoje: você pagar quem é. Quem é o específico do percentual mínimo, para quem não está dentro desse percentual mínimo, para fazer investimento, para fazer todas as despesas, que, que se, desde que elas sejam vinculadas né, ao artigo 70 da EDB, né, na manutenção e desenvolvimento do ensino. Muito obrigado. Obrigada, Diego. Lembrando que as apresentações foram feitos no decorrer dessa audiência, ficam disponíveis para todas as pessoas no site da Assembleia Legislativa, só consultar essa audiência pública, a Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Nós vamos agora passar para o nosso próximo convidado, que é o Valmir Peixoto, que é procurador do Estado, que aqui é, está representando o advogado geral do Estado. Sérgio Pessoa, Valmir, agradeço a presença da GE aqui conosco, mas me permita é, para a sua intervenção trazer algumas considerações, se você já puder é, nos informar no decorrer da sua fala. Não é? É, a, eu, a primeira questão que, que nos gerou uma dúvida é se nós temos apenas uma única ação. É, em relação aos recursos do Fundef. Nós identificamos uma única ação, que é a CO 722. Se o Estado tem outras ações ajuizadas ou se essa é a única ação ajuizada em relação aos recursos do Fundef. É, me passou uma dúvida, quando eu fui verificar essa ação, que o Estado, à época, essa é uma ação de 2002, não é isso? Que o Estado, à época, só teria pedido os valores de 2000 e 2001. 2000 e 2001, sendo que é, o cálculo do, do recurso do Fundeb poderia, poderia ser de 1998 a 2006. Se você puder esclarecer por que, que o Estado, à época, né, fez esse corte é, de 2000 e 2001, considerando que nós temos um período maior para. É, para ser executado e apurado. Me parece que a ação transitou em julgado em março de 2020 e o Estado só deu início ao cumprimento da execução dois anos depois. Eu acho que nós conversamos sobre esse lapso temporal na audiência anterior, mas eu permaneço com a dúvida, né? Por que, que o Estado começou a o cumprimento da execução somente em 2022? Se você puder nos trazer aí a memória, é, por quê? Né, dessa, desse lapso temporal, pelo menos são das informações públicas é, que nós temos. Bem, é, nós sabemos também que. Aí vem umas questões que são mais objetivas, até. Não é? É, na execução, me parece que o Estado apresentou é, valores relacionados a todo o período, 1998 é? a 2006 vocês apresentaram uma planilha de cálculos já no processo, não é? Você vai trazer toda a memória para gente no período de 98 a 2006. A petição inicial do Estado só pede os valores relacionados a 2000 e 2001. Como é que vai ficar isso na execução? Me parece que na última reunião eu falei num tom bem humorado. A gente tenta começar, né? Quarta-feira, bem. Mas agora, falando sério, parece que na reunião do Fundeb, do Conselho do Fundeb, o Estado falou de valores já para os trabalhadores, né? que já estaria calculando os valores, essa informação está circulando no Estado todo. Então, de forma muito concreta, é, quais os profissionais é, receberão, se vocês já têm esse levantamento, se vocês já têm levantamento de valores? Qual é o cronograma de pagamento né, desse precatório aos profissionais da educação? É, se vocês pretendem encaminhar algum projeto de lei aqui à Assembleia Legislativa a respeito disso? Poucas questões. Eu te passo a palavra, então, para as considerações iniciais. Santíssima senhora deputada Beatriz Serqueira, presidente da comissão, é, ilustres deputados componentes da mesa, demais participantes. É um prazer, em nome da da Gieta, aqui, para poder dar alguns esclarecimentos. Eu esclareço o doutor Sérgio e o Dr Arthur, que é o titular da ação em discussão, não puderam comparecer em virtude de outros compromissos já assumidos anteriormente, então me pediram que pudesse passar, porque eu tenho algum conhecimento a respeito desse dessa ação. Não sei se eu vou saber responder todas as perguntas, deputado. Mas vou tentar fazer um, um breve, breve uh, esforço histórico do que aconteceu em relação a essa ação e tentar responder esses questionamentos. É, também não, não, não sei se vou trazer boas notícias a respeito desses valores, como é de todos nós gostaríamos de ter né, de imediato, porque, como já disse a deputada Beatriz, essa é uma ação muito antiga. Eu ainda nem estava, eu estava tomando posse na Advocacia-Geral do Estado em fevereiro e essa ação foi proposta em fevereiro de 2022. Essa ação foi proposta em 2002, na verdade. Em 2002, é, para vocês terem uma ideia, quem assinou uma das, das procuradoras que assinou a petição inicial é hoje ministra do Supremo Tribunal Federal, a ministra Carmen Lúcia. Ela era procuradora-geral do Estado à época. E então é uma ação que demorou muito tempo, né? Assim como as demais ações dos outros estados, as dos municípios, elas correram um pouco mais rápido porque o município não não propõe essas ações no STF, mas no STJ. Então houve decisões do STJ que elas se viram de parâmetro também para o Supremo tomar uma posição a respeito desses valores. É, eu não sei, eu não tenho aqui em mãos a petição inicial da ação, do, deputada Beatriz, é, em relação ao pedido feito em 2002. O fato é que eu não tenho condições de dizer por que foi feito o pedido apenas em relação ao 2000 e 2001. Né? Mas essa questão, é, como o Fundef é um fundo que teve vigência de 1996 a 2006, 10 anos. Ela pode ser discutida, talvez ainda na fase de execução. É o que está ocorrendo. Na verdade, é, deixa eu dar um, um panorama de como que tramitou essa ação. Essa ação, então, ela transitou em julgado em 2020 e a partir daí a, o credor, que é o Estado de Minas Gerais, ele tem que entrar com a execução dos valores. Como qualquer ação judicial, quando você ganha a ação, na verdade, na verdade você não, não necessariamente recebe o valor imediato. Você tem que fazer um, o que a gente chama de um cumprimento de sentença ou uma execução de sentença. Esse cálculo do valor do Fundef era um cálculo muito complexo. Era um com cálculo completamente diverso do que a União tinha feito na época, porque a União tinha tomado como parâmetros valores é, regionais para cálculo do, do, do repasse aos, aos estados e municípios. E, na verdade, a gente tinha que fazer um, um cálculo dos valores a nível nacional. Então, foi um cálculo complexo, demorado, difícil de ser feito. Foi criada uma comissão pela, particip com participantes da Secretaria da Fazenda. Da AGE, do setor técnico de cálculos, que, que trabalha especificamente com cálculos judiciais, tanto de execução quanto de ações em que o Estado é demandado para, para gerar precatório. Então, teve uma comissão específica que trabalhou durante tempos nesse cálculo. É, então, eu entendo que, como era um cálculo. Que a gente não tinha mais parâmetros do FUNDEF, mais, mas do FUNDEB, né, porque o FUNDEF ele tinha um parâmetro completamente diverso. Então, acho que por isso que demorou um pouco a, a execução a ser proposta. Mas, dentro do prazo prescricional, a gente não perdeu nada em relação ao tempo em que vai ser é, cobrado. Hoje, a gente está numa situação em que o Estado, então, a partir desse cálculo que foi feito, entrou definitivamente com a execução, cobrando da União, os valores são públicos, estão na ação, né? e a União teve um prazo para fazer a defesa e é, eu também não tenho conhecimento da defesa em, em tese, assim, do que foi feito. Sei que provavelmente é o que normalmente se faz. O devedor diz não, não devo isso tudo, né? Ou não devo nada disso, já paguei. Me parece que a União, a opinião dela, a, a posição dela, não devo nada. Então eu já paguei tudo que eu tinha que pagar para o Estado de Minas Gerais. Então nós estamos agora diante de um contexto que é probatório, né? A gente vai entrar numa fase agora do processo. O Estado apresentou a impugnação a, a essa fala da União, que é uma réplica, na verdade. Né? A gente propõe a execução, a União diz que não deve, por que, que não deve? E o Estado faz a réplica. E agora o processo está concluso para o ministro, que é o ministro Edson Fachin. E a gente vai entrar numa fase do processo que é estritamente probatória, né? Na nossa, nossa visão lá da GE, é um processo que ainda demora um tempo, então eu acho prematuro, é, e eu já respondendo à sua pergunta sobre ter se falado na reunião do Fundeb sobre valores e quem receberia, é, na minha visão, é prematuro dizer qualquer coisa a respeito de valores a serem pagos, quem vai receber, porque nós não temos certeza nenhuma. De que o Estado vai efetivamente obter é, é, sucesso na execução. É o que a gente quer, é o que a gente quer, é o que a gente espera, é o que a gente espera. Qual o valor? Não tem não tenho mínima condição de dizer. Né? O valor que a gente cobra é X, o valor que a União diz que deve é menos X. Então a gente agora vai entrar numa fase de, de produção de prova. Provavelmente a gente deve entrar também em é, uma fase de prova pericial. Não sei, a gente ainda não discutiu a respeito disso, mas é provável, porque é um valor alto, são valores altos né, na casa de bilhões. Então, provavelmente, ou o Estado, ou a própria União, né, para poder acertar esse passivo, deve um, uma das partes requerer a produção de prova pericial. É o que a gente normalmente vê nesse tipo de ação. Né. Não obstante, também há, um pedido, há uma possibilidade, de, como em qualquer processo judicial, de fazer um acordo em relação a esses valores passados, né, pretéritos. E o Estado sempre se colocou à disposição para poder também é, fazer uma conciliação em relação a isso. E isso está também colocado na petição, foi a informação que eu obtive do titular da ação. É, então, eu não sei se eu respondi a tudo, é, deputada Beatriz. É. Eu só gostaria de dizer o seguinte: esses acertos no cumprimento da sentença, eles são, eles são uma tônica comum de acontecer em qualquer processo judicial. Né? Tanto no que está sendo demandado no, na, na ação de conhecimento, que transitou em 2020, como o que vai efetivamente ser definido no processo de execução, que está em curso, na fase inicial, eu digo. Né? Então, a, a existência de. de do, do cumprimento em si, do pedido de execução, da impugnação pelo devedor, pela União, a, como se diz, né, todo todo toda, todo argumento em favor da defesa dos interesses da União é válido, como todo argumento em favor dos interesses do Estado também é válido. Né? Então, eu acho que a gente está dentro da, numa normalidade processual nessa ação civil que tem o número é, 722, né, ACO 722. É, então, eu acho que receber os valores, dizer quem vai receber, quais são esses valores, ainda é uma. Estamos ainda no campo de uma possibilidade de ocorrência, não tem nada de concreto em relação a valores a serem recebidos e nem por quem serão recebidos. Assim, essa é a minha fala inicial, e me coloco à disposição, agradecendo mais uma vez, em nome da Advocacia Geral do Estado, doutor Sérgio Pessoa, a oportunidade de participar mais uma vez dos debates da comissão que eu tenho para mim, pessoalmente, como uma das mais importantes comissões, porque trata de um tema que é fundamental para o desenvolvimento de qualquer país, né? em especial do nosso país, que é a educação básica. Muito obrigado. Obrigada, Valmeiro. Agora é o Túlio, não é isso? Da CEPLAG? Túlio, por favor. Túlio Souza Gonzaga, Superintendente Central de Planejamento e Orçamento da CEPLAG. Bom dia a todos e a todas. É, gostaria de cumprimentar né, a presidente da comissão, Beatriz Cerqueira, deputada Lohana, deputada Macaé, deputado professor Cleito, cumprimentar a todas as mesas, cumprimentar a todas as senhoras e senhores. É, gostaria de agradecer o convite né, de estar participando aqui da audiência. É, a secretária Luísa Barreto não pôde participar. Mas ela sempre faz questão que a Ceplag participe sempre quando é chamada aqui na Assembleia. É, em relação ao tema, eu me sinto contemplado pelas palavras do Dr. Valmir. É, o governo, antes de definir, né, como que vai ser distribuído, né, os valores para os profissionais e magistérios como vai ser, é, como que vai encaminhar o projeto de lei para a Assembleia, né, quando for definidos os valores. É, ele precisa saber ter a decisão judicial para poder decidir em cima de, da decisão judicial, já propriamente dita. É, então, eu me coloco à disposição aqui para responder qualquer outra questão relacionada à Secretaria de Planejamento e Gestão. E gostaria de agradecer novamente aqui a nossa a presença. Vou passar as considerações agora do Fernando. Fernando, que é assessor-chefe das Relações Institucionais da Secretaria de Estado da Educação, que aqui está representando o secretário. Bom dia a todos. Bom dia, deputado Beatriz, deputado Macaé, deputado Lohan, professor Clito, que sai agora, Denise, presidente do sindicato, e Diego, do SINDI, do DIESE. Né? A gente já vem trabalhando, voltamos aos trabalhos esse ano, todos nós. É... Bem, é, eu também... Gostaria de agradecer, novamente, a gente está aqui na Assembleia para poder fazer o debate. Eu acho que é um debate, acredito que seja um debate muito importante. É, como o doutor Valmir já colocou, né? há um valor devido, sim, pela União, que deve se repassar isso ao Estado. É, ainda não há um, um valor fechado, né? um valor decis, decidido, ao final, qual que seria esse valor, um montante que... É, o governo do Estado de Minas Gerais está solicitando, foi confrontado por parte da União. Então, a gente fez a nossa proposição com base nos nossos cálculos, com base na diferença do valor aluno é, que a gente deveria ter recebido e não recebeu. A, a União né, fez a, o contraponto e estamos nessa discussão de qual seria o valor é, que deveria ser repassado ao Estado. Consequentemente. É, como a gente não sabe o valor e não sabe qual que será a modulação imposta pelo STF é, é muito mais complexo da gente fazer essa essa discussão de do qual seria a destinação desse desse recurso consequentemente a gente se coloca à disposição para o debate está, né, iremos acolher o que a Assembleia colocar das possibilidades de alocação desse recurso e aí a gente faz a, essas considerações e leva isso, inclusive, no pleito judicial. É, por mais eu consigo me colocar contemplado pelas frases do Dr. Valmi e do Tudo de alguma forma e coloca aqui à disposição para os esclarecimentos para além da, dos esclarecimentos jurídicos, né? Já colocados pelo Dr. Valmir O Fernando, mas no caso e as informações que foram ditas no Conselho do Fundeb Fica um pouco confusa. Deputada Beatriz. Porque essas, essas informações que foram passadas, que foram compartilhadas na última reunião do Conselho do Fundeb, inclusive motivaram nós a acelerarmos essa audiência. Nem era essa para ser a nossa primeira audiência. Nós estamos com a situação aí do novo ensino médio, que nós estamos batalhando pela sua revogação. É, entre outras pautas, né, a própria questão salarial, a própria questão de nomeação de concurso, a UENG, né, vários requerimentos hoje aprovados sobre a situação da UENG, mas nós nos antecipamos quando tivemos acesso de que as informações começaram a circular. Né? Porque, olha só, é, os valores, de fato, eles estão no processo. É, são 6 bilhões, 6 bilhões oitocentos e cinquenta e sete milhões oitocentos e trinta e três mil oitocentos e sessenta e cinco reais quarenta e oito centavos que o governo apresentou a planilha de todo o período de 98, primeiro de janeiro de 98 a 31 de dezembro de 2006. Então os valores estão lá, né? Já tem uma planilha do estado de todo esse período inclusive. Essa questão da execução, de fato, eu permaneço na dúvida. Né? A ação transitou em julgado em Março de 2020, o Estado só deu início ao cumprimento da execução dois anos depois, em maio de 2022, porque a gente precisava avançar um pouco mais. Nós vamos ter uma audiência para dizer: olha, ainda está na justiça, a gente ainda não sabe, a gente tem que aguardar. Mas fora do ambiente institucional, fora do espaço público, as informações são dadas não é? já valores valores interessantes que a gente não sabe qual foi o critério que vocês utilizaram então, acho que a gente precisa avançar um pouco mais não é assim, sobre a questão do projeto de quem tem direito nós vamos ficar assim sem sem ter um panorama até em que momento da execução né dessa desse cumprimento da decisão é, de modo que vai chegar aqui sem Construir com ninguém, vai construir conosco, porque nós vivemos uma situação no passado que foi muito ruim, que é a questão do ICMS educacional. Não é? Nós fizemos uma audiência pública, Tribunal de Contas na mesa, Ministério Público na mesa, todo mundo, a Undime na mesa, Associação Mineira de Municípios convidada para participar, e chegou aqui o governo: não, a gente não vai apresentar projeto nenhum, estamos satisfeitos com o projeto de um, de um deputado, né, líder do governo na época, se eu não me engano, e não vamos apresentar nada, vamos estamos satisfeitos com o que tem. Quer dizer, nós estamos na comissão de mérito da educação. Né? Nós queremos avançar de forma mais propositiva. E a devolutiva da audiência por parte do governo até aqui, ela não tem muita coisa. Não é? Então, depois, aí a gente é, aí depois a gente é de surpresa com uma, o início de uma execução, com proposições. Quantas vezes nós tentamos discutir a questão do Fundeb 2021? Memória de professor é terrível. Porque terrível no bom sentido. Né? Porque em 2021, lembra quantas vezes nós perguntamos aqui, gente, vocês farão rateio do Fundeb? Eu perguntei para o secretário da Fazenda, para o secretário de Educação, para o secretário de Planejamento e Gestão, para o secretário de Governo. Fizemos uma audiência pública nesse espaço, nesse espaço é, em que nós é, questionamos a questão do rateio dos recursos. O TCE participou dessa audiência, trouxe informações de que sim, poderia ter ser feito o rateio. Eu participei de uma manifestação que a educação fez, na véspera de Natal, lá na cidade administrativa. De repente, por live, as lives são milagrosas, é, o governador anuncia um rateio. O dinheiro caiu na conta daquele dia. Não, né? se Minas está nos trilhos é porque tem planejamento, né? você sabe com antecedência, você se organiza. E, de repente, o trilho entrou certinho e fez aí um rateio de 532 milhões. Quer dizer, não é a surpresa que nós queremos. A gente quer a transparência, a gente quer as informações públicas. não é A própria questão do Fundeb. O projeto de lei que o Diego é, citou é de minha autoria que nós fizemos exatamente pela dificuldade de termos informações do Fundeb, da sociedade Você tem que sair procurando muita coisa até se achar a execução dos recursos do Fundeb. Então, vamos tentar avançar. Quais são os próximos passos? O que a secretaria propõe? Vai fazer um grupo de trabalho para elaborar critérios, organizar essa execução? Será que a gente consegue avançar um pouco mais aqui? Acredito que sim. Devolva tá. a palavra. É, primeiramente, né, o que, eu não participo do conselho do Fundeb, então eu não posso dizer o, né, exatamente o que foi colocado lá. Mas... A, a, é. a Denise vai falar para a gente. Perdão. <laughs> mas, provavelmente, aí, Denise, se eu estiver equivocado, pode me corrigir, provavelmente o que foi colocado é exatamente o que o doutor, doutor Valmir colocou aqui. A gente está com a ação realmente em andamento e aí, deputada, eh, vou falar assim: o valor de 6 bi que está na ação já é um valor corrigido. O valor que a gente tem né, apurado a valores nominais gira em torno de 1 bi. Então, realmente, esse valor ele pode, à medida que a ação for protelando, inclusive a resolução dessa ação, esse valor ele vai aumentando. Então esse é um primeiro ponto. Por isso que quando o doutor me fala que a gente não pode falar a respeito de qual é o valor, não só pela discussão do mérito, né, que a gente pode ser questionado sobre a base de cálculo que a gente fez, é, e é isso que inclusive a União está questionando, a gente também pode ser, né, esse valor pode vir aumentando, não que não é um aumento real, né, é, é realmente só a recomposição do indicador a ser definido pelo pelo, pelo STF esse valor inclusive ele pode aumentar então esse é um primeiro ponto né? então a gente não pode falar qual é o valor extremamente fechado não não acredito que lá na, na no conselho do Fundeb tenha se colocado um valor fechado também é um valor provisionado então é, a gente tem essa perspectiva então a gente não pode falar de valores nesse primeiro momento quando se coloca a respeito de o que né, será feito com esse valor Vamos supor que a gente coloque esse valor num percentual e não num valor fechado, ou seja, um rateio desse valor de alguma forma, né? uma distribuição desse valor. A gente também tem que o próprio STF pode tomar uma decisão. doutor Valmir pode me corrigir também. Pode tomar uma decisão no sentido de que a Justiça defina como será alocado o recurso. Então a gente pode fazer uma discussão aqui. Eu acho que a discussão no Parlamento eu acho que é a melhor discussão de ser feita realmente. De como a gente pode alocar esse recurso, e aí pode-se colocar 100% do recurso alocado de forma é, a vencimentos aos professores, a todas as carreiras do Ministério, para além das carreiras do Ministério, a todos os funcionários, servidores públicos da Secretaria do Estado de Educação, a época de cada um dos anos. Isso pode ser proposto, mas a gente pode ter uma decisão judicial que venha falar: não, esse recurso vai ter que ser. É, é, eu vou falar aqui, deputada Beatriz, pode ter gostar, 100% revertido ao novo ensino médio, por exemplo. Ou seja uma decisão completamente <laughs> nós podemos, <laughs> mas a gente pode ter decisões, né, ao extremo de um ponto ou de outro, dependendo da decisão que for tomada pelo super. <laughs> é, eu só coloquei o exemplo que a gente pode sair de um ponto extremamente é, é, colocado por uma decisão. É colocada por esse Parlamento aqui e a decisão do STF ir para um caminho completamente distinto. Não estou colocando que a decisão vai ser essa, mas a gente pode ter e podemos ter um meio-termo. Então, eu acho que a discussão ela é válida. A gente pode, a gente não só pode como deve fazer essa discussão aqui, mas a gente fica de alguma forma amarrado para a decisão que o STF vai tomar em cima dos valores. Eu não sei se eu contemplei completamente na minha frase, mas eu estou à disposição. Acho que Denise pode completar o que foi colocado no Confundeb. Olha só, o, o, o Fernando, a legislação ela já determina é, o público contemplado. O que o que ainda Pode haver mudança no STF diz respeito a, ao período da devolução do recurso, mas muitas questões já estão definidas. É por isso que eu estou insistindo que a gente precisava avançar um pouco mais. Tem várias questões porque aí depois a gente vai entrar naquela situação do ICMS educacional, não é? Foi 2020 a emenda à Constituição? Não foi, Macaé? Do Fundeb. O governo tinha de 2020 a 2022 para regulamentar. Não fez. Não fez, sabe, Lohana? Nós, nós, o governo não enviou nada para cá. Teve de 2020 a 2022 para regulamentar o, o ICMS educacional. Não fez. Depois que isso teve uma grande repercussão na imprensa, afirmou que ninguém saiu prejudicado. Saiu, sim. Mas nós vamos conversar isso numa audiência que a gente acabou de aprovar o requerimento. Saiu sim, municípios saíram prejudicados com a ausência de legislação. O Estado teve dois anos para apresentar o projeto de lei. Nem pode dizer que a culpa foi da Assembleia, porque não votou o regime de recuperação fiscal. Porque nem projeto de lei do Executivo, o Executivo encaminhou a casa para a regulamentação. Não é? Então, é, é, eu vou insistir, porque nós precisamos avançar. A educação não pode ser essa caixinha de surpresa, gente, que se acorda num dia, tem uma resolução nova, tem uma, uma, uma resolução que explica a resolução anterior. Que tem uma diretriz repassada pelo WhatsApp. Não pode ser isso. O sistema de educação é um sistema muito importante para ser desta forma. A Denise disse que tem as informações em relação ao Conselho do Fundeb. Eu vou passar a palavra para ela, para ela trazer também as contribuições. E. Confirmar nessas né, informações aí que foram divulgadas no Conselho do Fundeb. Denise, obrigado pela presença, assim como agradeço a presença de todos os profissionais de educação aqui na Assembleia, sempre participando, né, é, das, das discussões. Então agradeço a presença de todo mundo e te passo a palavra para as suas considerações. Ah, muito bom dia a todos e todas e todos. Eu vou cumprimentar. Bom, só tem deputadas nessa mesa. né? bom dizer as deputadas. Vou cumprimentar todas as deputadas, Macaé, e Lohana, e agradecer é, e cumprimentar os representantes do governo. Dia 3 de março, ocorreu uma reunião ordinária do Conselho do Fundeb. É, nós, do Sindhute, temos assento no Conselho do Fundeb. E a fala... Eu vou ler. A fala que foi feita por um representante da Secretaria de Educação é, no Conselho do Fundeb, por um cargo de segundo escalão, é, um subsecretário, foi de que é, é, eram recursos é, milionários que as pessoas receberiam, que tinha que de acordo com os cálculos feitos, alguns receberiam um milhão e ele ainda disse que seria é parecido com acertar na Mega Sena é, na reunião do conselho do Fundeb. Então eu queria fazer algumas considerações. É Exatamente por isso. É, aí é, com todo respeito, né, Apesar de que às vezes não é dispensado a nós a mesma a mesma cordialidade em outros espaços, né? Que na na comissão de educação sempre todos são muito cordiais mas com todo respeito, é, o conselho é, do Fundeb é um, é um é um conselho de fiscalização é um órgão é, de controle social ele não pode ser tratado, as pessoas que ali representam os seus pares, que foram eleitas ou que foram indicadas né, pela gestão pública, pela Secretaria de Educação, como se estivessem numa sala de resenha, como se estivessem num barzinho, onde eu posso fazer algum comentário jocoso, se é que é isso que aconteceu, a respeito de uma questão que. Preocupa muito e que cria muita é, é, ansiedade na nossa categoria. Nós sempre fomos é, historicamente, a gente batalha pelas legislações, a gente batalhou pelo Fundef, a gente batalhou pelo Fundeb, batalhou pelo novo Fundeb, batalhou pela Lei do PISO, a Lei 11.738, batalhou pela regulamentação estadual da, desta lei, que não é, não é a pauta dessa reunião, e sempre. Nós precisamos esperar alguma coisa. Nós precisamos esperar, nós precisamos esperar, é, nós precisamos, é, esperar é, os dois anos que o governo esperou é, e até agora ninguém respondeu. Porque o governo esperou dois anos para iniciar a execução da sentença. Dois anos é muita coisa. Dois anos, 2020, nós estávamos no auge da pandemia, é, inclusive com vencimentos é, no mês de maio, se não, minha memória não está me faltando e acho que não está, com salários atrasados. Então, ah, não é correto é, o comportamento e a forma como o governo do Estado e a sua representação no Conselho do Fundeb ventilado as informações porque no conselho do Fundeb estão vários vários atores muitos pares tem representantes é, da Undime tem representantes de, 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 da própria secretaria tem representantes do sindicato a gente sempre faz as cobranças mas dizer no conselho do Fundeb que vai ser como acertar na mega-sena é receber os precatórios não tem graça viu Francisco desculpa não é engraçado ah não é de mim não tá bom que da vontade é de chorar, vocês deviam chorar, é, de ter, de ter é, no conselho do, do Fundeb um, uma, uma, uma postura e um tratamento é, dado às informações que são fundamentais para a nossa categoria. Nós temos inclusive muitos que estão aguardando esse recurso, que já se aposentaram que foram relegados lá atrás, que já se aposentaram e estão aguardando, gente que está nativa na e está aguardando, que ficam assistindo. Claro que não tem o mesmo teor. A gente não sabe o teor dos processos, das pedidos, das ações de outros estados. Vendo outros estados receberem os recursos do precatório do Fundeb, nós já tivemos isso. E o tempo todo a gente faz as perguntas e aí agradeço a comissão de educação por por trazer esse debate, faz as perguntas e é um processo de andar em círculos, porque as respostas não são dadas. Então, eu queria registrar aqui é, a nossa é, indignação e afirmar e reafirmar desta fala que está sendo desmentida, não sei, mas acho que vocês têm que conversar melhor entre vocês lá para com quem representa o governo do estado no conselho do Fundeb, sabe? É porque não é correto, não é, não é, não, não, não está de acordo com as atribuições, com o regimento interno do Confundeb, é, com a, com a com a legislação que diz sobre uh, uh, controle social. Representantes do governo fazer esses tipos, esse tipo de afirmação no Conselho de Controle Social do Estado de Minas Gerais, que é um dos maiores estados da federação, que é uma, né, uma segunda economia do país, e o Conselho do Fundeb, que tem bilhões em recursos, nós sabemos disso, ficaram é, guardados do ano passado 2,5 bilhões, é, e não foram é, rateados com a nossa categoria. É, e, e ser, ser tratado dessa forma então é, são essas as considerações deputada e também a gente está aqui muito ansioso para ouvir as, as respostas é, das perguntas de como vai acontecer é, de qual é a perspectiva porque surpresas em relação ao que a legislação prevê nós não teremos no no, no, no processo, porque nós conhecemos a legislação. legislação existe, ela não pode ser. É, os, eu acredito que os ministros não vão inventar uma, uma legislação ou uma regra que não exista é, dentro do que era o Fundef, é, dentro do que é o período que corresponde ao, ao, ao Fundeb. Então, eram essas as considerações que nós. É, são essas as considerações é, do sindicato aqui é, nesta audiência. Agradecer também a, a presença, várias regiões aqui representadas, Contagem, Belo Horizonte, Sete Lagoas, é, Itaobim, é, Venda Nova aqui de Belo Horizonte, sede Amazonas. Muito obrigada. Birité também está presente. Obrigada a todos pela presença. Obrigada, Denise, vou passar as considerações ao deputado Lohana. Obrigada, Presidenta Beatriz. Bom dia a todos, a todos, todo mundo que está aqui presente nessa manhã que é uma manhã de luta, é uma manhã de garantia de direitos, mas é uma manhã, Presidenta, que assusta a gente porque é uma manhã que me parece confusa. Eu estou com a sensação confusa. Vocês estão com a sensação confusa também? Eu acho que se a gente tivesse que adjetivar essa reunião, eu adjetivaria tranquilamente como confusa. Mas a Denise falou sobre a questão da nossa educação e gentileza enquanto comissão de educação com todo o sindicato. Então a gente não pode deixar nenhuma deputada fazer diferente, né? Então bom dia, Túlio. Bom dia, Fernando. Bom dia, Valmir. Bom dia, Diego. E bom dia de novo, Denise. Bom dia às colegas deputadas que estão aqui também. Eu acompanhei externamente porque estava como vereadora na cidade de Vinópolis a reunião do ano passado, que foi tão importante que a então comissão de educação, também presidida pela deputada Beatriz, começou essa discussão que já era antiga, né? Mas levou essa discussão à importância que ela tinha aqui na casa. E Nesse momento em que eu estava como vereador em Divinópolis, eu só quero trazer um pouco de passado, Beatriz, porque eu acho que o passado, como a fala do Diego do passado foi pedagógica, o passado sobre a confusão como marca do governo Zema no que tange a educação também é pedagógico, quando a gente encontra as marcas muito claras dessa confusão em várias etapas dessa história de quatro anos e que o povo reelegeu para mais quatro. A gente precisa dizer que, naquele momento lá atrás, nós estávamos num outro debate, um debate que as senhoras e os senhores também conheceram, o debate da municipalização. E pode parecer que eu estou falando de uma coisa que não tem nada a ver com a história, Macaé, Bia, mas tem. Porque a confusão também foi marca registrada daquele debate. E a gente percebeu. Que os prefeitos e as secretárias e secretários de educação também estavam sendo envolvidos numa discussão que parecia de algo muito positivo, mas ninguém conseguia explicar exatamente o que era positivo qual era o valor, parecia dinheiro infinito, parecia que ia construir quantos prédios a educação municipal quisesse. Nossa, ia ser um espetáculo. Mas se você pedia para pôr no papel, se você pedia proposta, se você pedia fato, o que, é que vem de fato do município e quais são de fato os compromissos que o governo do Estado assume com o município se a gente assumiu os anos iniciais de educação? Aí não tinha isso, não. Então a confusão ela é uma marca registrada da gestão Zema da educação, porque na educação, porque a educação a confusão é uma estratégia de desmobilização. Quando a gente deixa as pessoas confusas e uma parte das pessoas movidas pela esperança, movidas pelo salário em dia, que é bom mesmo, mas é o mínimo. Quando essa parte das pessoas se desmobiliza, porque cai numa espiral de confusão e acredita, quem sabe, que vai receber um monte de dinheiro do precatório, a gente já consegue enfraquecer um grupo de luta. Então a confusão, ela não é de forma alguma sem querer, ela é planejada, ela é pensada, ela é uma ferramenta que o governo de Minas usa para desmobilizar os setores de luta que são e sempre foram protagonistas na educação mineira. Então, gente, eu, eu não tenho outro caminho. Eu estava conversando aqui com a nossa presidenta Beatriz e ela estava falando sobre como não tem muito mais para a gente explorar aqui hoje. Porque se a gente tem aqui é, o Superintendente Central de Planejamento e Orçamento, se a gente tem aqui o assessor-chefe de Relações Institucionais, Secretaria Estadual de Educação, se a gente tem aqui o procurador do Estado de Minas representando a AGE e vocês estão contradizendo, e eu parto da boa-fé. Eu confio em vocês, eu confio no que vocês disseram aqui hoje. Acredito que todo mundo merece a boa-fé. Mas vocês estão contradizendo o que alguém, segundo a Denise, que é alguém que também conta com a minha boa-fé, disse, alguém do segundo escalão do governo de Minas, da secretarista do de Educação, eu tenho palpite sobre o nome, mas eu não vou dizer aqui para não constranger a Denise. Estão contradizendo o que essa pessoa disse. Então, o governo tem que admitir que ou, de fato, se organiza muito mal... Ou a confusão é mesmo a estratégia que o governo utiliza para desmobilizar a educação e para enganar os educadores. A gente tem dois caminhos. Ou vocês são desorganizados ou estão agindo de má fé. Então eu, eu preciso entender o que, que é eu, a deputada, eu, a deputada Macaé, a deputada Beatriz, eu acho que eu posso falar isso, contando com a concordância de vocês duas, deputadas, que de fato a gente só precisa entender. Porque se, se o que foi falado ali na reunião do Conselho não é verdade, bom, então esse, então esse senhor de segundo escalão ele precisa sofrer alguma penalidade, porque é um desrespeito na reunião do Conselho do Fundeb fazer esse tipo de fala, sendo que não tem nada decidido, como a gente ouviu aqui hoje. E se é verdade, então vocês estão todos faltando com a verdade. Então a gente não entende. Então, a gente só precisa de respostas, porque é papel do Poder Legislativo fiscalizar o que acontece na administração pública. Esse papel a Comissão de Educação fez muito bem nos últimos quatro anos e, se Deus quiser, nós vamos continuar fazendo daqui para frente. Então, a gente só precisa saber. E aí eu deixo aberto para o Túlio, para o Fernando, para o Valmir, para quem representando o governo quiser falar. A confusão é uma estratégia que vocês usam para desmobilizar a educação. Ou é algo que vocês fazem por desordem mesmo? Porque a gente só precisa entender isso. Obrigada, presidenta. Obrigada, Lohana. Eu passo as considerações agora da deputada Macaia Varesto. Gente, bom dia. É, eu quero aqui cumprimentar primeiro a todos aqui os convidados desta audiência. Cumprimentar aqui as deputadas, Beatriz Cerqueira, Lorrana, cumprimentar aqui as colegas, professoras, trabalhadores da educação. Dizer que o Fundeb é um, é um tema antigo, né gente? É um tema antigo para nós porque está é, ligado à construção do direito à educação, à melhoria da escola pública. E o critério ele foi construído com muita luta, com muito debate dos trabalhadores em educação. Numa perspectiva de produzir equidade, justiça, um tratamento né, equânime para diferentes redes e sistemas de ensino, garantindo um financiamento justo e adequado para, para avançar o direito à educação no país. Então, eu acho que é assim, é muito é lamentável, porque quando a gente está falando de precatórios do Fundeb, nós estamos falando de um recurso. Que deveria ter sido investido na educação há muitos anos atrás. A gente está falando de um recurso que aqueles estudantes e aqueles jovens não é, que mereceriam ter recebido uma educação de qualidade não, não receberam, não foram contemplados. E a gente fica pensando quantas crianças no nosso Estado e quantos jovens muitas vezes ficaram. É fora do acesso à educação e à escola pública. Porque aquela criança que poderia ter entrado numa creche, se o financiamento tivesse sido adequado, ela não entrou. E essa criança hoje é um adolescente, é um jovem. Nós estamos falando né, de muitos e muitos jovens que deveriam ter tido acesso ao ensino médio e não tiveram naquele momento adequado. E hoje, muitas vezes, são novamente punidos porque não tem acesso à educação de jovens e adultos. Então esse tema ele não é um tema, né, que as pessoas podem sentar nessa mesa construir visões fantasiosas sobre qual é o novo entendimento que o STF pode fazer, porque o STF ele não legisla, né, gente. Ele não está ali para legislar. Tem uma legislação que estruturou o Fundeb e que pensou na redistribuição justa dos recursos vinculados à educação. E ao pensar essa redistribuição, o Fundeb também reconhece o lugar dos trabalhadores e das trabalhadoras em educação, o lugar da docência na educação. Que não existe escola, não existe direito à educação se a gente não tiver professores, trabalhadores em educação valorizados com uma remuneração digna, efetiva. Então, o que se trata aqui, gente, é do descaso mesmo. É de uma ação proposital de desconstrução da agenda da escola pública. Esse é o retrato do governo Zema. Ele quer municipalizar forçadamente, ele quer privatizar a escola, nega acesso ao atendimento, porque cria um sistema que é excludente, não garante que os, gal os alunos, os estudantes, tenham efetivamente acesso à escola pública mais próximo das suas residências. É. Lamentável, né? Agora, eu acho que tem um ponto aqui, né, gente, que é, eu vou dizer assim, é demais, sabe, Denise? É chegar num Conselho do Fundeb uma instância que é preconizada na legislação. É uma instância de controle social. E por parte do gestor público, trazer informações, eu não vou dizer que são inverídicas. Né? Mas, na verdade, eu, a gente espera que elas sejam. Verídica, principalmente se os valores tiverem sido né, é, corrigidos na informação. Mas é brincar, não é, gente? É brincar, é brincar com a educação pública de Minas Gerais, é brincar com trabalhadores e trabalhadoras de educação, muitos aposentados, às vezes adoecidos, que faziam jus né, a esse recurso do Fundeb e que estão sendo mais uma vez penalizados. Então eu queria aqui era me direcionar não é, ao governo do estado, à secretaria de Estado da Educação, para usar de transparência. Essa informação não é uma informação pessoal do gestor público. É uma informação do conjunto da população mineira que tem direito à informação, tem direito aos recursos do Fundeb e tem o direito de uma ação ativa, positiva no governo do Estado em relação à União para fazer com que Minas Gerais não seja prejudicado. Né? Essa é a questão. Estados mineiros, deputada Beatriz, municípios mineiros, deputada Beatriz, ficaram muito prejudicados com a não regulamentação do ICMS por parte do governo do Estado. Né? Então, isso é urgente, não dá para brincar. E eu queria aqui pedir especialmente às pessoas aqui que participam dessa mesa, né, que não se trata de brincadeira. Nem no Conselho do Fundeb, nem aqui nessa audiência. A nossa preocupação com a educação não nos permite a gente ficar perdendo tempo aqui com informações é, que não são legítimas. Né? Eu espero que a gente não tenha que voltar aqui numa audiência para esse tipo de situação. Muito obrigada, gente. Obrigada, deputada Beatriz Cerqueira. Obrigada, deputada Macaé. Contribuição é, de debate virtual. Ah, a Elaine de Uberaba pergunta né, se existe alguma previsão para o servidor receber, pedindo para perguntar ao representante do governo. Wesley de Moreiraes, tem previsão de quando deve pagar? Há interesse em pagar? Professora Mirtes de Unaí. A Secretaria de Educação divulgou na reunião extraordinária do CONFUNDEB. O valor estimado e quais servidores teriam direito? A fala do senhor Valmir contradiz a informação. Qual o valor solicitado pelo Estado de Minas e qual o contraponto da União? Será que os representantes do governo podem socializar ou esse valor é sigilo? Esse foi o valor divulgado no Confundeb e que a Secretaria de Estado da Educação faria o levantamento das trabalhadoras e trabalhadores do magistério que trabalharam no período compreendido teriam direito. Precisamos que essas informações sejam disponibilizadas de forma transparente. Foi dito no Conselho que a Secretaria receberia aproximadamente 7 bilhões. E quais servidores teriam direito? Se eu não me engano, a professora Mirtes Junaí foi ou é membro do conselho do Fundeb é membro do conselho do Fundeb não é? é e portanto ela traz informações sendo membro do conselho do Fundeb e eu passo agora as considerações do governo percebam gente essa audiência a gente não tirou ela da da vontade de fazer audiência. Em que pese a nossa vontade de fazer audiência, ela existe, é real, é, um, é, um, é, uma, é uma ferramenta importante é, da, do, do parlamento. Mas essa audiência foi marcada a, par, a partir de informações que foram divulgadas pelo governo na reunião do Conselho do Fundeb, por um subsecretário é, é, de acordo com, com, com a Denise as informações foram divulgadas valores aproximados foram ditos quem receberia foi dito né dentro de um critério foi dito que já estaria se fazendo um levantamento então por isso nós estamos aqui nós estamos aqui para era para isso para que o governo nos apresentasse os valores. Nos apresentasse quais os critérios, a metodologia, a dinâmica, prazos, a partir de informações que foram dadas da equipe da Secretaria de Estado da Educação em uma atividade de conselho, que é de controle social. Não é? Então, não foi mais, essa não era mais uma audiência, essa, era, essa é uma audiência a partir de informações da Secretaria de Estado da Educação. Então, nós, eu, eu repito, no nosso planejamento, nós iniciaremos o trabalho discutindo a necessidade da revogação do novo ensino médio, que é uma pauta nacional. Hoje, inclusive, está acontecendo uma mobilização nacional a esse respeito. E nós abrimos mão dessa discussão para trazer algo que já estava circulando na educação. Não é? E essa brincadeira de telefone sem fio ela é péssima. É? Ela nunca termina como começa. E nós estamos falando de dinheiro público. Nós não estamos falando de, de nada privado que você decide ali na sua, nas suas relações privadas. É dinheiro público de um processo que a Macaia lembrou bem: que, como não foi investido, gera prejuízos irreparáveis às comunidades escolares e aos profissionais da educação. E a, e a, a dinâmica do Fundef, agora Fundep, está sendo essa. Gente. Vai terminar o ano. Eu pedi um levantamento ali. Quanto é que o Estado terminou cada ano? Porque cada ano sobrou dinheiro do Fundeb. Todo final de ano tinha dinheiro do Fundeb. E se a gente pegar a cota salário educação, o dinheiro é maior ainda. Então como, como e o nosso me, nosso receio, pelo menos eu vou dizer o meu receio é que a gente continue tropeçando em carteiras na escola. Carteiras que não foram pedidas pela escola, que não são necessárias na escola, porque a escola já tem carteira, que a diretora tem que combinar e distribuir com outras escolas, porque o número de carteiras que chegou foi superior à necessidade da escola. Quem está dentro da escola sabe do que eu estou falando, porque tem uma corrida. Para gastar o dinheiro do Fundeb. Porque não é 100% do Fundeb, dos precatórios do Fundef, que se poderão, ser, que deverão ser investidos na, nos profissionais da educação. Pode ser que seja menos. Nós não queremos que seja menos. Essa é a luta. Nós não queremos continuar tropeçando em material na escola que a escola não pediu, porque quando você faz a compra de material que a escola não precisa. Você está investindo um dinheiro que poderia estar sendo aplicado em algo que era relevante, significativo e necessário para a comunidade escolar. Então, esse é o contexto dessa audiência. Eu vou passar as considerações antes do professor Cleiton. Todos nós já falamos. E eles já falaram. Eu vou passar depois para as considerações finais dos convidados também, Cleiton. Mas te passa a palavra para as suas considerações. É, boa tarde. Boa tarde, não, desculpa. Bom, bom dia. dia. É. É porque alguém me falou que agora, estou saindo. É alguém me falou agora, estou saindo para almoçar, então já nem sei quantas horas agora. Mas bom dia, presidenta, bom dia, deputada Macaé, deputada Lohana, bom dia aos representantes do governo, todos os professores e professores aqui nesse espaço, aqueles que estão nos assistindo, eu quero mais uma vez, deputada, é, justificar a minha ausência momentânea, eu estava. Ali na Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, porque a luta aqui no dia a dia tem sido constante. Nós acabamos ali de, é, pelo menos, é, tentarmos enterrar um projeto, é, só para vocês terem ideia, projeto que mais uma vez dá e concede um enorme privilégio às locadoras de veículos aqui no estado. Ah, é fazendo com que ela seja, ela se transforme numa revendedora de automóveis sem a necessidade de pagar imposto. Então, é, o enfrentamento aqui, Denise, nessa casa, é, é, ele é perene e constante. A gente tem que olhar para todos os lados. Eu confesso, presidenta, aqui é, essa preocupação com o Fundef tem sido assim uma constante porque é, a angústia, a ansiedade de vários professores e professoras que hoje se encontram inativos é muito grande. Tem muita gente aí é, que trabalhou, que tem o direito de receber, tem muita gente que está ainda em atividade na expectativa. Porque o levantamento da última, da última audiência que foi feito aqui, é, e com números corrigidos. Fez com que uma grande esperança brotasse no estado de Minas, quase 7 bilhões para serem distribuídos. Eu acho que muita coisa foi falada, mas eu queria também trazer aqui uma preocupação. De 853 municípios, somente 34 municípios em Minas Gerais judicializaram um direito que é um direito é, é, dos professores, das professoras e nós sabemos também que é, cada município dentro desse é, escopo que foi construído legal tanto pelo Tribunal de Contas da União quanto pelo Supremo Tribunal Federal vai ter que fazer o projeto de lei enviar para a Câmara então eu acho é, deputada Beatriz Cerqueira que essa audiência que a gente esperava que fosse a última ela na verdade ela também acende aqui é, um, um, uma luz nós precisamos orientar aqueles vereadores e vereadoras que lutam pela causa da educação para que cobrem do Executivo Municipal ah, uma, um posicionamento das suas procuradorias para que isso chegue naquilo que, naquilo que é legal e de quem tem direito a receber. É, os dados aqui, eles são assustadores, depois, inclusive, eu gostaria de compartilhar com Vossa Excelência para que Vossa Excelência possa também compartilhar com o sindicato que antes de vir para essa audiência nós fizemos um levantamento junto ao Tribunal de Contas da União como que estava a situação de Minas Gerais e até agora gente desse recurso é, no entendimento de alguns 7 bilhões no entendimento do, do, da União 1 bilhão e cento e poucos milhões né eu acho que vai ter é, muito caminho de judicialização pela frente Apenas 20 milhões foi executado, 20 milhões, de acordo com o um dado do Tribunal de Contas da União, é um dado público, mas a gente conseguiu até um ofício que nos foi enviado. Mas, mais uma vez, parabenizando essa comissão por trazer essa discussão e pedindo também um posicionamento mais incisivo em relação ao governo do Estado para cobrar aquilo que é de direito de quem trabalhou, de quem ainda trabalha, porque. É um recurso que não pode ser perdido, como tantos outros que estão sendo perdidos, desviando a sua finalidade, como bem disse a presidenta. Conta comi conte comigo, é, estamos aqui na batalha, na luta, no enfrentamento para que aquele que está na ponta, que é o profissional de educação, ele seja tratado com dignidade, a dignidade que merece. É, como é dolorido, triste, você olhar aqui. Para esse espaço, é, eu sempre digo o seguinte, Denise: eu estou deputado, mas eu sou professor, e professor eu vou ser para o resto da minha vida. É triste ver um cartaz desse. Piso Nacional 2022, 4.420. 2023, desculpa. 4.420,55. Minas Gerais, 2.350 e 49. E aí, aquele argumento furado. De que se paga proporcional, nem isso nós temos a questão de proporcionalidade no Estado. Então, é, nós tivemos quatro anos de bastante luta nessa comissão. E o que a gente visumbra pela frente é que a luta vai continuar, mas nós não vamos desistir. Obrigado. Obrigada, deputado professor Cleiton. Passar as considerações finais dos nossos convidados e convidada. É, vou passar para o Fernando, Fernando que Fernando Antônio França, que é assessor-chefe de relações institucionais da secretaria. Aí os questionamentos que foram feitos, vocês podem também responder nas considerações finais. Obrigado, deputada Beatriz. Primeiramente, eu queria já comuniquei à secretaria o fato ocorrido, Denise. E aí eu queria pedir desculpas aqui em público, em nome da secretaria de Estado de Educação, é, pela forma vou utilizar das suas palavras, Denise, e vou até trocar. aqui, desculpa, os demais. Vou olhar para Denise, pedir desculpas em público, né, do que ocorreu da forma, utilizar das suas palavras da forma jocosa, como foi colocada é, pelo subsecretário. Não vamos dizer nomes aqui, mas como forma colocada pelo subsecretário. E, e para além, é, a gente, todos nós temos essa ciência, né? Isso é, como disse a Deputada Beatriz, isso é um recurso público. Então, a gente tem que tratar com a devida seriedade é, a forma como né, foi colocada na reunião do Confundeb, né, de que os valores seriam milionários, e os valores, para além de milionários, como a gente discutiu aqui, né, sem atualização, são bilionários, é, bi é bilionário, né? quem disse que deram que fossem bilhões, mas é bilionário, é, e dependendo da forma como for feita essa distribuição, pode ser que realmente muitos profissionais da educação venham receber um recurso realmente vultuoso. Não sei se chega na casa dos milhões, mas realmente pode ser um recurso vultuoso. E aí eu peço desculpas em nome da Secretaria de Estado de Educação pela forma jocosa como foi colocada, e peço desculpas aqui em pública pelo ocorrido. E iremos tratar do caso internamente, tá? Eu não tive contato com o referido subsecretário que está em viagem no momento, mas eu repassei isso ao gabinete da Secretaria de Estado de Educação. Da mesma forma como eu peço desculpas aqui em nome da secretaria, eu acho que de alguma forma eu posso ter sido mal interpretado pela exemplificação que eu coloquei, né, De comparar na questão do novo médio, foi apenas um exemplo, não necessariamente a forma é, vai ser essa. Foi só para que a gente possa colocar. É, é, extremos, de alguma forma, né? tanto recurso todo professorado ou com a batalha que vocês tanto defendem quanto né? a batalha que vocês tanto não defendem, que é o novo ensino médio. Então, foi só uma forma explicativa. Queria deixar isso elucidado aqui e pedir desculpa se, por um acaso, eu fui mal interpretado. E utilizarei aqui das palavras do professor Clayton, ao final, que muito bem é, lembrou é, independente do desfecho que se for colocado junto ao Superior Tribunal Federal, o valor que se for colocado e a decisão que se for tomada, é, necessariamente será necessário um projeto de lei de suplementação de recurso a ser passado por essa casa, e aí sim terá todo o debate que deve, deve ser independente do debate que se ocorra no Poder Executivo. É, seriam essas minhas considerações. Obrigado, deputada Beatriz, e a todos presentes. Obrigada, Fernando. Mas eu quero só lembrar que a nossa preocupação não é somente com o projeto de lei de suplementação orçamentária. Quem vai receber? Nós vamos continuar tropeçando em carteira? Nós vamos continuar tropeçando em freezer na, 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 na cantina? Eu não estou falando abstratamente, não, gente. Eu visito escola. Visito escolas em, em dias normais, comuns, né? sem, sem tapete azul. Você é, chega na cantina, a turma toda ralando, trabalhando. Inclusive, vocês não estão fazendo a complementação mais do salário mínimo. Eu fiquei assustadíssima quando eu soube disso. Nós vamos chamar um debate aqui sobre a situação das ASBs. Eu, esse fim de semana, estava em Araçuaí, tinha uma plenária com educação. O pessoal estava compartilhando. É a primeira vez na história. Do Estado, ou de muito tempo, que a história. É a primeira vez em muito tempo que o Estado está pagando remuneração inferior ao salário mínimo. Quando questionado, o Estado falou: mas é porque a jornada do ASB é de seis horas. Poxa vida! É a primeira vez que isso está acontecendo. Quem sabe depois de falar aqui, nem precisa mais de audiência, que a situação se resolva. Né? Nós já tínhamos um problema, um problema, porque vocês colocaram na definição das, das auxiliares de serviço uma caracterização da função que não era delas. Vocês colocaram na caracterização das ASBs coletoras de lixo. Continua. Que não é a função da SB, ela não é coletora de lixo na escola. A auxiliar de serviço de educação básica cuida da alimentação escolar e da limpeza do prédio escolar. Ela não, é, ela não faz a função que vocês colocaram é para ela. Não tem concurso em vigor para elas. Então, elas nunca têm, ascendem na carreira. Elas recebem pelo nível da carreira, que é o nível. Fundamental incompleto, mesmo ela tendo ensino médio completo. Ela é remunerada pelo Estado pelo ensino fundamental incompleto, mesmo ela tendo. Você pensou que coisa absurda? Você tem nível médio completo, é evidente que muitas têm ensino superior, mas você tem o ensino médio completo, mas o Estado te remunera como se você tivesse o ensino fundamental incompleto. E o absurdo dos absurdos agora. Remuneração, remuneração. Abaixo do salário mínimo. Não tem a, a complementação, porque ter a complementação já é uma vergonha. Significa que o, o vencimento é tão baixo que você precisa complementar para chegar ao mínimo. Agora, não, o Estado perdeu por dor. Não, vocês recebem menos que o mínimo mesmo. É essa a nossa política. É absurda a situação. Então, a gente a está gente fazendo esse debate aqui porque a gente não quer ser surpreendido com carteiras que a gente vai tropeçando todas num canto porque elas já não cabem na escola porque tem que gastar o dinheiro com a carteira porque não pode fazer o reajuste do piso não pode é, remunerar os profissionais pelo mestrado nós estamos com a gente estava com um projeto de lei aqui Lohana, na legislatura passada que o Estado estava retirando da carreira pensa Macaé retirando da carreira do, do, do professor de educação básica o doutorado eu perguntei, ninguém conseguiu ainda me responder. Quem sabe alguém ainda vai me responder? Por que que o governo de Minas, governo Zema, que está colocando Minas nos trilhos, acha que o professor da educação básica não tem o direito de receber pelo seu doutorado? Porque o projeto de lei de autoria do governador Romeu Zema estava nessa casa aqui até 31 de janeiro de 2023. Oi. Você não quer fazer essa pergunta ao microfone, é. Presidenta? Eles não valorizam a técnica, a meritocracia, né? Eu acho que deveria pagar mais. É, então perceba que de fato a sua definição, né? A confusão como uma estratégia, né? é, Nós queríamos ter discutido mais o conteúdo do Fundef aqui. Do, do precatório, porque essa é a expectativa da categoria da sociedade. E o nosso zelo, pelo menos dessas parlamentares que estão aqui, é que os recursos do, dos precatórios do FUNDEF não sejam gastos com outras coisas. Tem uma dívida histórica do governo com os profissionais da educação, no mínimo. Então, é essa audiência, nós vamos fazer outras então. Não é? Se tiver outra fala no Confundeb, no Confundeb, nós vamos fazer outra audiência. Se tiver outra informação, nós vamos fazer outra audiência. Porque a audiência também é uma sistemática de acompanhamento daquele assunto que tanto nos interessa. Então, eu estava passando a palavra para os convidados, não era isso? O, é, o Fernando trouxe suas considerações. Vou passar para o Túlio, vou fazer a ordem inversa. Né? passar para o Túlio, que está aqui é, representando a superintendência, superintendente, ele é superintendente, não está representando, você é o superintendente central de planejamento e orçamento, representando a secretária de Estado de Planejamento e Gestão, Luísa Barreto, agradeço a presença da CEPLAG e te passo para as suas considerações finais. É, gostaria de agradecer novamente o convite. É, em relação à previsão de pagamento, a gente não tem, né, tudo vai depender da, da decisão judicial para pagamento. É, depois da decisão, né, a União tem que repassar o recurso para o Estado, e também na lei, eu acho que o Diego pode até me ajudar, se eu falar errado, após a decisão, a União, no primeiro ano, a gente passa 40%, no segundo ano, 30%, no terceiro ano, 30%. É, a própria lei também já estipula né, que a gente precisa encaminhar um projeto de lei, né, que vai ser discutido aqui na casa, é, falando como que vai ser a distribuição desse recurso, para quem, como o valor, sempre respeitando a, lo, a Lei 14.325, se eu não me engano, que já estipula o valor mínimo de 60% para os profissionais magistérios, né, não tem como não obedecer. Mas as, a, então a questão de previsão de pagamento e valor só após a decisão judicial. Então a gente fica com mãos atadas até o momento. A AGE já está né, na justiça te, é, tentando garantir os valores. É, em relação ao valor do Estado da União, acho que o doutor Valmir pode explicar melhor. É, finalizando, né, a gente está anotando todas as contribuições que foram faladas aqui, faladas e apresentadas aqui na casa. É, a gente compromete já a passar para a secretária Luísa, como componente do COFIN. A gente já compromete também passar essas contribuições para o COFIN, para já ir adiantando a discussão também lá, que no fim sempre passa lá no COFIN. É, a nossa área de pessoal também já está atenta a esse processo para já definir também a questão do projeto de lei então a gente se compromete sempre levar tudo para para discussão também no executivo é, na medida do possível então só queria agradecer novamente deputado Beatriz é, e obrigado a todos obrigada todo obrigado pela CEPLAG presente conosco passa as considerações do Valmir Valmir, que tá, é procurador do Estado, e aqui está representando o Sérgio Pessoa, advogado-geral do Estado. O Valmir, você me permita alargar um pouquinho, caso a gente você tenha alguma boa notícia. Vamos terminar essa audiência com boa notícia. Você percebe que eu estou firme no propósito de 2023, dias melhores para a educação. É, se... Se você tiver algum encaminhamento, lembra da situação do diretor de escola, que agora é obrigado a ele mesmo pedir a sua, a sua licença, né? Quando ele tem cargo em outro órgão, outro outro município, nós conversamos no início de fevereiro. É, lá na Advocacia Geral, esse ano. Valmir não estava, não, né? Não, Valmir, você não estava. Mas então você vai levar meu pedido, foi com, foi com, com o doutor Sérgio, para que nós possamos avançar para resolver essa situação dos diretores de escola. Aproveitar, tá, nós estamos com plenário, amanhã vamos ter votação no plenário, depender de proposição de lei, a comissão tem essa disposição, o presidente da casa tem essa disposição, todos nós, para resolver as questões. Né? É, então, se puder levar esse pedido reforçar o pedido que eu havia feito nessa, nessa reunião é, que é uma situação, é uma situação importante né? nessa reunião também eu fiz um outro pequeno pedido para a gente não fechar o sindiúte né? Tem uma multa sendo executada de 3 milhões de reais, não é objeto dessa audiência, é, mas naquela naquela reunião eu disse, é, nós conversamos sobre relações democráticas de trabalho, né? quando você inviabiliza uma entidade sindical, de pagar uma conta de telefone, imagina, jornalista do sindicato que está aqui fazendo a cobertura dessa atividade vai ficar sem o salário, vai ficar sem a contribuição previdenciária. É, o, é, o funcionário do Sindiúti tem, um, um, tem um vale alimentação, coisa que a gente pede, inclusive, para os profissionais de educação. É, quer dizer, impacta demais no dia a dia. Né? Nós compartilhamos, inclusive, de que essa execução da multa de 3 milhões vai, é, atinge, inclusive, recursos de terceiros. são né? então, as ações judiciais que o Sindiúti... Que o, que o que tem muitas ações, é muito ganha muitas ações e no momento daquele direito que, os, que o sindicato conquistou, o governo vai pegar esse dinheiro, o governo não, a execução da multa pelo tribunal, não é o governo que vai pegar o dinheiro, a execução da multa pelo tribunal também vai, vai chegar até esse recurso do direito do trabalhador. é então, uma situação muito grave. Eu queria que só levasse esse reforço do pedido que eu fiz em fevereiro, já fiz esse pedido aqui para a liderança do governo na casa. Nós não podemos, não podemos resolver as diferenças de visão de educação é, inviabilizando. Quem, quem não concorda com a gente, de continuar fazendo a sua luta. Né? Sindicatos são importantíssimos. A primeira coisa que as ditaduras fazem é fechar o sindicato. Né? Agora, dia 31, nós vamos rememorar o golpe civil-militar. Qual foi uma das primeiras ações do, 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 do golpe? Foi fechar o sindicato, foi prender sindicalistas, foi assassinar sindicalistas, torturar. Não é? Então, sim, primeira coisa que é feita toda vez que você tem rupturas democráticas ou desestabilização da democracia é atacar os sindicatos, porque o sindicato é da essência das relações democráticas. Eu queria reforçar esse pedido. Não é uma pergunta, é um pedido para o senhor levar mesmo, porque estou muito preocupada com a situação. Nós não podemos inviabilizar um sindicato que faz outras, tantas lutas. Não tem marcado uma, uma audiência, uma reunião com o governo para agora? Março? Quer dizer, sim. o governo reúne com o sindicato. O sindicato vai ter dinheiro para pôr gasolina para ir até a cidade administrativa? Porque nós estamos falando disso, gente. De inviabilizar a entidade sindical, que é o segundo maior sindicato do país, o maior sindicato do Estado e um dos maiores sindicatos da América Latina. Não é pouca coisa. Aí é um, é um pedido meu que eu queria que o senhor levasse para a equipe que reuniu comigo no início de fevereiro. Eu passo para as suas considerações. Obrigado, presidente. Beatriz Cerqueira. Vou, eu não estava nessa reunião em fevereiro, porque foi meu período de férias. Então, é, com certeza eu não estava na reunião. Mas eu me comprometo a levar o conhecimento do doutor Sérgio, a rever essa questão dos diretores de escola e dessa multa que é, eu não sei a origem, mas eu, eu me comprometo a relembrá-lo dessas questões. Com relação à matéria em debate, é, eu. Eu estava ouvindo com a atenção a manifestação de todos. É, nós, advogados, é, pelo menos a imensa maioria dos que eu conheço, nós temos um, um, um preceito que acho que rege a nossa, a nossa conduta profissional. Se eu entro com uma ação, estou falando de um advogado particular ou um advogado público, se eu entro com uma ação e aí o meu cliente, para quem eu entrei com aquela ação, vem me perguntar qual que é a chance de eu ganhar essa ação? É, a chance, a regra básica, é 50%. Não sei, você pode ganhar ou você pode perder. É 50% de chance de ganhar, 50% de chance de perder. Quando a gente entra com uma execução, no, como no caso do, do, dos precatórios do Fundef, do extinto Fundef, é 50% de chance de ganhar o valor, é 50% de chance de perder, porque a União pode ganhar. Então, seria, é, na verdade, nós advogados que atuamos estritamente dentro da técnica processual nessas questões. Seria muito leviano de minha parte e da parte da GE é, trazer aqui um valor que será devido, trazer aqui, dizer quem que vai ser é, beneficiado com essas questões. E eu não quero ser leviano, eu acho que a gente tem que primar pela verdade, pela certeza, apesar da notícia não ser boa. Eu tenho que ser realista é, nós temos a execução os valores estão postos são valores públicos talvez por isso muitos tenham conhecimento mas eu posso dizer que os valores que estão na execução a deputada Beatriz já citou é 6 bilhões 800 esse é o valor que o estado acha que tem direito de rever da união seis no total 6 bilhões 857 milhões 833 e 48 centavos né é eu até fiz um cálculo aqui. A, a, quem falou né, que, na verdade, dá valor milionário, se você dividir isso pelo valor de servidores da educação, dá um valor aproximado aí de 20 mil reais. É, mas isso tudo, gente, é possibilidade. Não existe hoje certeza da, é, do recebimento nem integral desse valor, nem parcial. E, realmente, é, se receber, se for. O valor que for ao final de uma eventual perícia técnica definido pelo Supremo Tribunal Federal vai ser um valor recebido em 40%, primeiro ano, 30%, segundo ano, 30%, terceiro ano. É, eu volto a insistir, deputada Beatriz, em relação às então, questões que foram colocadas até pela internet, em relação de previsão de receber e quem recebe. Não temos essa resposta. É esse o a, a, a posicionamento. Eu posso falar em nome meu, mas falando em nome da GE também. Tenho certeza que nenhum procurador chegaria aqui para vocês e falasse: assim, nós temos 100% de chance, certeza, que nós vamos receber 6 bilhões e 800. Não temos. Né? É, mas, como eu disse antes na minha fala, isso são questões que são normais de processo civil, de execução. Impugnação, perícia, tudo isso. Demora? Demora. Tem é provável ter esse ano? Não sei. Pode ser que sim, pode ser que não. Em princípio ser honesto do que ser depois taxado de é, é, disse é, coisas que né, tão fora do, do parâmetro normal. É 50% de chance Tempo. Não sei quem, também não sei. Não sei quem, porque eu não sei se eu vou receber o valor. Né, se, nós vamos, se o Estado vai efetivamente receber esse valor na ação. Queremos receber? Óbvio que queremos, né? o Estado quer. Os profissionais querem, todos nós queremos aqui nessa sala, mas são possibilidades. Em relação à demora, em relação à execução. É, Toda execução tem riscos. Se o Estado entra com uma execução com um valor exacerbado, com um valor equivocado, ele paga por isso. Né? Ele pode ter retenções e ele pode ter também deduções de cobrança de custas, de honorários, de perito, honorários de advocatistas. Então, para você fazer uma execução, você tem que ter muito cuidado. Quando a execução é de valor pequeno, o setor de cálculos da advocacia faz isso assim rapidamente. Né? nos 60 dias, a gente fica esperando o processo e eles fazem para gente, porque o volume de demandas no setor de cálculos, nós temos apenas 12 técnicos para fazer cálculos de milhares de ações, tanto em que o Estado é réu quanto em que o Estado é autor. Né? Na, na área tributária, na área administrativa, tudo passa por esses 12 técnicos. Então o volume de trabalho deles é realmente enorme. Pra vocês terem uma ideia, quando eu entrei na advocacia em 2002, nós tínhamos um técnico para fazer tudo isso. Então, hoje nós temos 12 e não estão dando conta porque a judicialização é crescente no país como um todo, né? O Brasil é campeão mundial de judicialização. Essa é uma estatística recente, o Brasil, é o país que tem mais processos judicializados no mundo. Então, é, demorou dois anos, demorou, mas a gente fez com muito critério para não ter, para tentar evitar o maior, é, o menor problema financeiro para o Estado né, na eventualidade de um equívoco. Foi o tempo que a gente. É, adequado, não sei, mas foi o tempo que foi necessário para se fazer, né? A gente estava em 2020 num período complicado de trabalho, trabalho online, né, pandemia, então isso atrasou efetivamente, atrasou, né? E o cálculo, como eu disse antes, não era um cálculo simples de ser feito como o cálculo de outras demandas mais comuns, né? Essa é uma única ação, e aí eu não sei se eu tinha respondido a pergunta sobre precatórios de Fundeb e precatórios de Fundef, não. Que eu tenho conhecimento, que eu acho que a Advocacia Geral do Estado tem contra a União apenas essa ação ACO 722, que discute os precatórios do Fundef. Quanto a, a, ao Fundeb, eu não tenho notícia, deputada Beatriz, da existência de ações em relação à ausência ou repasses a menor dos valores devidos ao Estado de Minas Gerais. Bom, em síntese, eu não, acho que eu não trouxe notícias boas, como todos nós queremos, mas eu prefiro é, ser bem honesto e verdadeiro nas minhas colocações técnicas a cargo da Advocacia-Geral do Estado. Agradeço mais uma vez o no nome do dr Sérgio, a possibilidade e o convite para participar, e me coloco à disposição e também a GE, sempre que necessário, me comprometendo a levar os pleitos da Luz Presidente ao doutor Sérgio. Muito obrigado e desejo a todos um bom trabalho e uma boa tarde. Obrigada, Valmir. Mas você compreendeu que a Secretaria de Educação deu informação diferente, né? que nos motivou a nessa audiência, em espaço com vários outros segmentos da sociedade. Né? As informações que a Denise compartilhou, eu já as tinha, e a própria conselheira do Fundeb, que, que é de Unaí, também nos mandou essas mensa essa mensagem que eu li aqui, está no chat da audiência. Né? A Secretaria de Estado da Educação deu outras informações. E aí vamos chamar o debate, né? que essa é uma comissão que não se furta a fazer as discussões. Né? E permaneceremos assim, que é a forma mais transparente de fazer um debate com essa dimensão. É, vou passar para a Denise, para também considerações finais, se despedir. É, se o deputado... Líder do governo, Gustavo Aladares, quiser fazer uso da palavra, quiser nos dizer quando o governo enviará à casa o reajuste de 14,95% do piso salarial de 2023, deputado? Vossa Excelência é convidado. O Valmir te empresta a gravata. O problema não é a gravata. É, aliás, é a solução. É, Denise, para suas considerações. É, eu... Pra gente ter respostas. É bom. Eu vou dizer que nós queremos, nós não queremos desculpas. Nós queremos o piso e o pagamento do precatório do Fundef. É isso que nós queremos. É nossa categoria está empobrecida. Nossa categoria é, não consegue sobreviver com esse vencimento básico praticado pelo Estado. Então, nós queremos Seriedade, nós queremos justiça, nós queremos o piso, nós queremos os precatórios, a agilidade nesse processo, o maior é, o maior valor que seja possível é, para nossa categoria e nós também queremos o sindicato aberto e funcionando. Então agradecer à deputada pela fala, pela defesa, pela atuação no sentido de é, o governo do estado desistir uh, da multa é, que impõe ao sindicato por por realizar uma greve no ano de 2022 é agradecer às companheiras que vieram os companheiros mas mais companheiras né? acho que só companheiras é, que vieram de outras das subsedes de Belo Horizonte de Contagem da Floresta Padre Eustáquio, Venda Nova, Centro-Sul, é, Sete Lagoas, Amazonas. Tinha um companheiro de Ibirité aqui também. É, e agradecer a, o espaço e dizer que estamos à disposição para continuar este debate, que, que parece que não vai terminar tão cedo. Né? Nós precisamos de continuar discutindo e continuar é, cobrando para que haja celeridade é, nessa. nessa Dessa questão dos precatórios do Fundef. Obrigada, Denise. Obrigada a todos os colegas. Profissão que participaram dessa, dessa audiência. Eu vou finalizar. Nós vamos votar dois requerimentos relativos a esta audiência, mas me permita antes é, compartilhar com vocês a discussão que está no chat desta audiência. A Marta Santos de Diamantina. Eu tenho perdas salariais há décadas. Férias Prêmio-Espécie para receber, piso salarial nacional, ajuste recomposição salarial não são concedidos para nós. Precatórios do Fundeb não são quitados, e como somos super tributados, com preços altíssimos e de péssima qualidade. É, a Daniela, de Turmalina. Escola recebendo sofá, máquina de lavar, fornos, freezer, fogão, data show, em quantidades absurdas. Isso está beneficiando quem? Apenas os grandes empresários. Por que não vem primeiro a necessidade de cada escola? Sibele, de Belo Horizonte. Como teremos mais transparência em consulta pública sobre os investimentos do Fundeb e precatórios? Sempre que pesquiso, não acho nada a respeito. Wesley é governo diferente, estado eficiente, mas não passa informações básicas. É a eficiência no confundir e não responder. A diferença é a confusão, como disse a deputada. Vou finalizar com o um depoimento do Leonardo de Varginha. Acho que o depoimento do Leonardo ele retrata muito a realidade da rede estadual nesse momento. O Leonardo diz o seguinte. Minha preocupação é de que os bons saem da carreira docente, para outra que pague mais. Pois do jeito que está, desanima. Enfim, está ficando insustentável trabalhar como professor no Estado de Minas. Enfim, propõe essa discussão de buscar outras formas de incentivar a categoria. Para pagar as contas, temos que dobrar turno. Aulas particulares à exaustão. E, com consequência disso, cai a qualidade do ensino com esgotamento, cansaço, não sobrando tempo para a qualificação desses profissionais. Além de aumento do salário, Fundeb não pode se criar outros mecanismos, outras formas de incentivar a profissão docente? Como professor que comprovadamente trabalhou mais de 10 anos. Pode ter juro zero na compra da casa própria, desconto de 50% na compra de um carro, ticket de alimentação, ticket para compra de livros, fazer curso. Senhora Beatriz, estenda aqui aos demais, às demais colegas: muitos professores estão desanimados com a profissão. Nas conversas, nos corredores, cogita até mudar de área. O salário praticamente estagnou nos últimos anos. Estamos sem Fundeb os preços dos produtos alimentícios e outros praticamente dobrou, inflação alta e os vencimentos defasados. Acho que é uma síntese do que está hoje dentro da escola, que os cards de divulgação e marketing político não expressam, mas que é a realidade. É a realidade. Nós precisamos mudar essa realidade. Passa-se à segunda fase da terceira parte da reunião, que compreende o recebimento e votação de requerimentos. Requerimento de autoria das deputadas. Beatriz Cerqueira, Macaia e professor Cleito, deputada Lohana. Que seja encaminhada ao secretário de Estado da Educação, pedido de informações sobre o planejamento do Estado para pagamento de valores a serem recebidos pelos profissionais de educação relativos à ação de precatórios do FUNDEF, contendo cronograma e metodologia de cálculo para definição dos respectivos valores. Outro requerimento de autoria das deputadas Beatriz Serqueira, Macaia Varício e Lohana, que seja encaminhada ao secretário de Estado da Educação, pedido de informações sobre os profissionais a educação básica do Estado que tem direito ao recebimento de valores resultantes da ação relativa aos precatórios do Fundef, referente ao período de 98 a 2006. As deputadas que concordam com os requerimentos, em votação os requerimentos. As deputadas que aprovam os requerimentos permaneçam como se encontram. Os requerimentos foram aprovados. Quero agradecer a presença do Túlio de Souza Gonzaga, Superintendente Central de Planejamento e Orçamento, da Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão. Agradecer a presença do Fernando Antônio França, assessor-chefe de relações institucionais da Secretaria de Estado da Educação. Agradecer a presença do Valmir Peixoto Costa, Procurador do Estado de Minas Gerais, do Diego Severino Rossi economista e coordenador técnico do DES, Denise Romano, coordenadora geral do Sinjut. Agradecer a presença dos profissionais de educação que acompanharam esta audiência pública e compartilho com vocês que a próxima a discussão sobre o projeto de lei de autoria do governador Romeu Zema da extinção da FUCAN será pautada em audiência pública na Comissão de Educação, que será agendada para o dia 29 de março. Às 9h30 da manhã, que é na reunião ordinária da Comissão de Educação, Ciência e Tecnologia. Então, Fernando, nós teremos, é, faremos o um encaminhamento formal, mas já leve o convite para que o governo venha, apresente as considerações a respeito do projeto, que nós faremos o debate sobre este projeto de lei. E agendaremos a discussão sobre a reforma administrativa, que também aprovamos requerimento hoje aqui na comissão. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença de todos, convoca os membros para a próxima reunião ordinária, determina a lavratura da ata e encerra os trabalhos. Fechou, gente.